Intro. Tá valendo! Estamos ao vivo para todo o Brasil, em definitivo, a partir de agora. Nossa senhora, começou já a live. Tá? A primeira pergunta do cara é: que horas acaba? Nossa! Aí, galerinha, começamos! Nossa, tá muito feio na live, acabei de ajeitar. Começou! Bom dia a todo mundo! Pronto, agora foi! Bom dia, amigos! Bom dia! Você já nasceu lá na fazendinha. A música da Fazenda. Eu nunca ouvi a música da Fazenda. As pessoas só botavam quando eu jogava Stardew Valley. Não, eu só sabia por texto. Bom, eu conheço ela tipo uma poesia. Eu não conheço ela cantada. Eu só conheço a letra, porque botavam sempre que eu jogava Stardew Valley. Meu amigo, aí não. Olá. Oi, João. Olá. E aí, Mickey? Olá, o Mickey tá aqui, mano. Não, o Mickey tá aqui. O Mickey. O seu evangélico já tá aí, Felipe? Aqui, deixa eu ver. Não tá aqui, não. Meu mas amigo. Aqui tá o Bart, a Nina, o João Vitor, o Alan, mano. O Bernardo. Tem uma galera aqui. Ah, vai. Tem uma galera aqui também. 200 pessoas aqui comigo. Caraca. Mano, tem muita gente. Moleque, não tem 2 minutos que tu abriu. Fala, João. Fala, Maurício. Fala aí, o tio Ash, o Levi, o Lúcifer, o Mickey. Já tem superchat! O Eric, bom dia, gente. Você, é lindo. Você está lindo hoje. Muito obrigado. Lindos são vocês. Ó, galerinha. Todo mundo lindo. É nóis. Galera, a gente está com o Zé e o Furipinho. Oi. Olá. Oi. E, gente, eu tô com o Andy e o Furipe. Pronto. Oi. Isso. Felipe, agora você tem que falar que você tá com a gente, Furipe. Oi, gente. Igual. Eu tô com o Zé na Twitch e com o Wade no YouTube, olha só. Tamo isso, Sérgio, isso, exatamente, é assim que funciona. Ah, desculpa, eu esqueci que eu fiquei uma semana sem fazer live com vocês, eu perdi o jeito. Uma semana, tem 2 dias, Felipe. É verdade, é verdade. Tem dois dias que eles não falam. Faz só isso. Se eu vou jogar com eles, a gente vai jogar com todo mundo com que todo tá mundo, aí, mano. Todo mundo que tá aqui. Eu vou mostrar o meu jogo aqui pra galera já, que tá na tela. Thread, já entra na sala? Oi, Henrique. Calma, já entra na sala? Calma, gente. Eu tô escolhendo meu Pokémon inicial agora. Não. Ó, galera, sempre escolher Pikachu, tá? Fica a dica aí, ó. Pikachuzão, tá? Escolha o Pikachu. Beleza? Tu tá iniciando mesmo, né? Não era esse o plano, não? Era, não, mas não sabia que tava tão no início. Não era isso o plano? Era. Eu pensei em fazer uma coisa. A gente pode fazer uma parada. Faz a parada, fala aí. Você precisa chegar no level 6, né? Exato. Então bora logo rushar isso aí pra você pegar o ser logo, mano. Então deixa eu só pegar deixa eu só escolher o Pokémon aqui, então. Deixa eu pegar o Pikachu aqui pra eu ganhar minhas moedas. Bom dia, Size. Black perguntou, o jogo tá ótimo, mano. Muito top. Bom dia, Geraldo. Pikachu bombadão. Cara, pera aí. Mano, esqueci de dar bom dia pros seus amigos. Ó, o Eric mandou bom dia pra vocês. Ele mandou um superchat mandando bom dia pra você, gente. Ah, Eric. Obrigado, Eric. Bom dia, Eric. Felipe, meu filho tá perguntando como resolve o problema de internet no Unite, porque a internet está boa e o jogo fala que tá ruim. Maria, isso é um problema no jogo, tá? Vai ter um update, acho que na próxima quarta-feira, sobre estabilidade de conexão que vai estar no meio. Então eu acho que vai resolver esse problema, tá? Realmente tá acontecendo. Tá bom, realmente. Ô, gente, eu não consigo pegar o outro Pokémon. Porque eu preciso logar no celular com a conta. Então eu vou jogar de Pikachu mesmo. Não, vai, ué. Vai, joga de volta a gente fazer você pegar level 6. Bora. Exato, vamos nessa. Então, posso aceitar você, Felipe? Pode me chamar. Eu vou aceitar quando o Felipe aceitar. Ah, eu preciso aceitar vocês como amigo primeiro, né? Ah, é verdade. Tu não aceitou a gente ainda. Dia 29 tem Mamoswine, hein? Só tem Rock... Dia 29! Só tem Rock Princess aqui, aí você chama ele ou ele me chama e todo mundo se chama. Me chamei, Zé. O Alan gosta de usar Slowbro, olha aí, ó. Ó, galera, a gente vai fazer o seguinte, então, a gente vai rushar a conta do Furipe pra poder pegar logo os 5, os 6 e depois mais 5 Pokémon. Então, vai entrar eu, o Felipe e o Zé. Pode entrar mais 2 aí do chat. Isso. Deixa só eu chamar aqui. E obrigado, Maria, por ter seguido. Obrigado pelo superchat, manão. Invite friends. Eu tenho só o Danilo, vocês dois e a Amanda adicionado. Ó. Então, você pode entrar, com certeza. Ah, vocês não queriam... Vocês não queriam aprender a ocultar o lobby? Depois eu ensino vocês. Ah, boa. Eu já tirei aqui da tela e já voltei. Já pode entrar 2 pessoas. Você conseguiu o nome Fureca. Consegui, por isso que eu coloquei. Eu ia colocar alguma coisa com Dreadnought também. Desculpa. Gasguei, tô morrendo, calma. Meu amigo. Portales, cada Pokémon novo que anuncia, eu tô animado. Bora?
Entrou Miss Nina e Gui. Pode ir? Miss Nina é a de mim aqui da live. Pode ir standard mesmo? Ah, tem que ser. Vamos standard. Pode ser standard. Galera, tô começando a conta nova, beginner. Acabei de criar a conta, vocês viram aí no início da live, pra gente jogar junto com essa conta aqui, tá? E nela até o Master, beleza? E essa conta vai ser free to play. Eu não vou botar dinheiro nessa conta, tá? Essa conta aqui é a conta free to play. Sabadão, assim, de Joãozinho, eu também fico muito triste com o último Sakurai Direct. Enfim. Mas tudo certo. Bora. O Moisés tá perguntando se tem pra computador. Dá pra instalar no emulador, tá, galera? O Zé vai fazer um vídeo pra vocês ensinando instalar Pokémon Unite no PC. Isso. Eu vou baixar o BlueStack e vou fazer direitinho pra vocês verem como é que faz pelo celular pra passar. É isso. Porque é molinho, pelo que eu vi aqui. Oh, tem Pokémon da Free Week que dá pra usar também, né? Na Standard. É verdade. Eu tenho Ninetales já. Eu tenho Ninetales. Pô, eu vou na Jungle, hein? De Cinder. Beleza. E eu tenho itens, oh, O Tech perguntou o seguinte, Andy, se você... Perguntou, ele falou, se você upar dois rank hoje, eu viro membro de R$8. Então bora, depois a gente vai fazer aí a rankzinha, a gente vai upar. Deixa só o Felipe pegar o level dele, mano. A gente vai fazer ranqueada já já. A gente só não fez porque o Felipe precisa upar aqui. Exato, é por isso. Felipe, quando a live acaba, porque eu tô em casa... Hoje, isso não é uma pergunta que se faça quando a live acaba. Meu amigo. A live acabou de começar. Pelo amor de Deus, não pergunta quando a live acaba. O pastor Naruto tá no chat, viu, Zé? Ô, graças a Deus, falta só o Sasuke evangélico. Mano. Só o Naruto, Sasuke evangélico. Só o Sasuke evangélico tá faltando aí, ó. O padre Kakashi. É, Kakashi crente. Kakashi... São os três que eu gosto muito. Tem o Kakashi Priest. Nossa, falaram comigo no... Olha só, comigo no time falaram que o Andy vai descer dois ranks, eu não subi dois ranks. Olô. Na moral. Ô, eu quero saber o que a galera tá achando do meu boné do Boku no Hero novo. Olha esse boné, fala a verdade. Oh. Esse boné tá maneiro, hein? Isso, tá bonitão, hein? Ontem eu saí e comprei dois bonés. Comprei um do Manan. Sabe quem que é o Manan? Meu sobrinho de 2 anos, ele chama o Batman de Manan. Porque nice, tem a música. Nice. Tem a música. Aí ele chama ele de Manan. Ó, o Shadow falou aqui, ó, que ele tá querendo fazer rank com o amigo dele, só que o amigo dele não consegue por causa do Fair Play. Isso é da hora, ensinar pra galera. Vídeo. Se a galera perder, ficar em partida, essas coisas, o Fair Play cai e aí você não consegue fazer ranqueada. Mandaram até um print perguntando pra mim, Andy, isso aqui é um erro? Não, mano, é o teu Fair Play que tá zoado. Isso. Primeiro dia que a gente foi jogar com o Andy não podia jogar com a gente, porque tava com Fair Play ruim. Exato. Porque a minha internet tava muito ruim na Andy, semana. O Andy tava tomando ban todo dia. É. Gavi. Ó, denuncia esse cara aí que tá jogando de Lucario, viu? A gente tem que seguir as recomendações lá do nosso amigo... É. Nosso amigo... Morri. O Lucario me matou na hora. Nossa, eu já... Meu amigo. Eu já fui... Fala Proy. O Proy falou que era minha vaga. Eu não queria falar nada, não. A Nina tá parada na base. Eu não queria falar nada, não, mas... O nome desse Lucario é Alemãozinho. Eu vi. Da hora. Valeu, Matches. Posso jogar na próxima? Só vem, mano. Coloca o lobby aí e vem jogar com nós. Quero jogar. Boa. Ó, e sei que o House fez a Miss Nina... Tipo, isso aí acabou com o FAPE dela, tá ligado? Isso. Aí é ruim pra ela. Depois ela não vai poder fazer ranqueada. Como perder Fair Play Points é assim, ó. Desse jeito é que tá acontecendo com a Nina. Ela tá parada na base. É. Ô, Andy, qual que é o moveset do Pikachu? Mano, o melhor moveset do Pikachu é Electro Ball e Thunderbolt. Beleza. Melhor. Segurei. Bate nele. Ó, o coisa aqui tá me matando. Ih, eu só tenho potion. Tentei usar eject button. Ah, eu também. Era potion. Acontece, Zé, acontece. Eu demorei pra pegar o eject nessa conta aqui nova. Tamo junto, Mets, é nóis. Caraca, o Bart... Também quero participar, só vem. Gente, o Bart perguntou quando lança Pokémon Unite. Meu tá Deus. Não, ele tá zoando. Ele tá de meme. Esse Pokémon é tipo Pokélol? São as perguntas básicas que tem. Mas é, bate nele. No geral da manhã eu vou fazer 5 da tarde. Amanhã no final do dia. Só aí tá bom. Vamos jogar. Nem chegou na frutinha. Eita. Bom dia, galera que tá chegando agora. Hoje a live começou muito cedo, mano. E num dia que eu nem faço live. Ó, a Nina tá fazendo até meu bichinho aqui, é? Ela foi automática ou. Não, ela tá jogando, só que eu acho que ela não. Ou ela tá com lag, eu não sei, tá ligado? Ó, tá vindo todo mundo aqui embaixo, hein? O Guto tava reportando os Lucarios. Ó, tá rodando aqui. Dá pra matar esse Charmander, hein?
O Lucario tá com uns bugs muito loucos aí, mano. Tá morto. Vamos fazer o Dreadnought? Lê meu nome. Faz Dreadnought. Eu só preciso dar uma... Dá uma curadinha aqui, rapidão. Eu tô bem. Isso, no geral, final do dia. Ó, galera, eu quero ver nos três chats da live aí. No chat do Zé, é Gols Aptos. No chat do Andy, é Família Overhit. E aqui no meu chat, é Gol E5. É Gol LG5. Né? A gente tá jogando pela primeira vez, cada um como integrante de um time específico. Exatamente. Olha a gente. Exatamente. Coisa louco, linda. Mano. E falar mais... São os três melhores times do Brasil. Os três melhores times do Brasil, meus amigos. É verdade, olha a gente. Qual é que é o não é, e não é caô, isso é verdade mesmo. É verdade, são os três melhores do Brasil. Que isso. Nossa, olha que ridículo, Danilo. Uma outra prática que vocês têm que ter é sempre reportar o Zé pós-jogo. Não me reportem. Eu jogo mal, mas é de coração. Time. Obrigado, Marcos. Meu Deus, isso aí. O Zé botou aqui, ó. Família Overhit, exatamente. Ai. O Zé é das Zapdos, o Flip é da Elite 5. E é isso, mano. E é isso. E engraçado que, pô, mano, eu tenho que falar pro pessoal da Overhit pra botar um mascote. Tem que ser o Ho-Oh, tá ligado? Aí cada um vai ser um lendário. Um lendário é voador, né? É verdade. Relacionado, é verdade, com as a primeira e segunda geração. Os Zapdos, aí as Zapdos. É, os Zapdos é uns Zapdos, a gente vai ver um Lugia. A Overhit tá pensando em fazer um Ho-Oh. Boa! É. Boa! Mas o Ho-Oh usa Overhit? Usa. não sei, né? Não, usa Heatwave, já tá bom. Fala, Kaba, qual é? Obrigado por ter seguido. Felipe, meu personagem tá andando sozinho. Por que você caiu, Nina? Foi porque você caiu. O nome disso é Drift. Se tiver no Joy-Con, é Drift. É assim mesmo, acontece. Não, tem como ativar o bot, né? Quando o personagem cai da partida. É, mas acho que pra ativar, não sei. Eu que abri a sala, não teria que ser eu ativar? Ia perguntar, tipo... Ah, acho que sim. Você quer o bot ou quer que ela fique parada? Acho que sim. Ela tá jogando ali. Vai até que horas hoje? Eu não faço ideia. Furipe, acho que a gente não combinou o horário. Furipe, o sonho acabou. Não tem horário. Queria entrar no Furecas Chargers. Galera, Furecas Chargers não acabou, tá? Só que eu não tô mais com a galera, no time. No time, eu continuo com a galera, nós somos todos amigos, tá? Inclusive, nós troca ideia, nós joga junto, a mesma coisa, isso não mudou nada. Ah, vou rapidinho aqui, ó. Eu vou perguntar aqui da galera, ó. Qual... Tati, obrigado pelo fundo do coração, pelo sub, obrigado de verdade mesmo. E muito obrigado a todo mundo que tá mandando Gol Elite 5 no chat, galera, tamo junto. Mandaram vários gols rápidos também. Aí, ó. Os três maiores times do Brasil representados pelos três maiores influenciadores. Ô, louco, já pensou? Ô, coloca aí. Qual será o mascote da Overhit? Um Moltres, um Ho-Oh? Tô fazendo uma enquete aqui. Oi, paz. Quem mais? Chandelure é legal. Chandelure. Qual desses vocês preferem? Outro Pokémon de fogo legal aí. Mano, Charizard? Eu acho que... Ah, Charizard é apelação. Não, é ridículo, Charizard. É que não tem nada... É que, tipo, não é muito... Ah, não sei se é. Mas eu não sei. Overhit me... Eu posso estar falando uma bobagem muito grande, mas Overhit, não sei porque me lembra Groudon, velho. O Groudon... É porque ia ser maneiro. Não sei porquê, mano. Não sei porquê me lembra o Groudon, mano. Pelo amor de Deus, Overhit. Mas ele aprende o golpe também, então deixa eu botar aqui. Vai. Ó, entrou o Ho-Oh na enquete. O Ho-Oh... Tem que ser um Pokémon de fogo, galera. O Chandelure é legal, porque o Chandelure... É, gente, eu morri, foi? Voltei. Se apareceu contagem regressiva, é porque você morreu. Obrigado, Trog. É porque eu tinha parado aqui pra ver. Aí, valeu, Alan. Família Overhit é meu nosso time aí, galera. Boa. Isso aí. O Chandelure é legal, porque o Chandelure tem 5 chamas e podia ser os 5 jogadores, tá ligado? Nossa, você é procurando lore no coisa. Na hora, hein? Não, pô, o Lugia é maneiro porque o Lugia tem 5 dedos, pô. Aí, Elite 5. Fala, Thiago. Nesse caso, pode ser o Ash também, né? Tipo, pode ser qualquer Pokémon. O chat joga também, sim, Bolazinho. A gente tá jogando com o pessoal. Peraí, vem aqui, Zé. Vem aqui. Ah, não, não dá pra ser a Ninetales, não. Tem muita cauda. Não dá pra ser a Ninetales. É o Elite 9, Ninetales. E é Dodge. Obrigado demais. Ai. Muito bom ver vocês três fazendo live. Ainda bem que vocês conseguiram fazer isso de novo. Parabéns, Furips, tá só. HDZR, Renate, olha o William. Muito bom. William, e ele ainda mandou um superchat agora. Parabéns aos três por fazerem live de novo juntos. Valeu, William, tamo junto. Ah, William, obrigado. Do fundo do coração, eu vi, tá? Vale, que bom que vocês curtiram. Obrigado de verdade.
Obrigado mesmo. E, Polarzinho, é só quando a gente acabar essa partida, o lobby vai abrir de novo, né? Isso. E tenta entrar, tipo. Tem, a gente não tem como controlar a fila, são 3 chats. Tarsis, obrigado, meu Deus. Então tenta entrar. A gente só não tem como prometer nada. Não. Ah, obrigado, esse, não, obrigado. Não precisamos reportar esse Lucario, porque ele não abusou dos bugs. Não, ele tá, ele tá jogando honesto, tá jogando... Pergunta do pessoal do chat aí, galera, vocês viram o novo bug do Lucario? Coloca aí no chat pra eu saber se vocês viram. O Lucario, mano, tá mais forte que os Zapdos no jogo, mano. Verdade. É tipo isso, tem um bug novo dele aí, meu amigo. Cadê outro? Pô, eles tão fazendo o Zap, ó. Deixa eu voltar pra base. Eu tô indo, tô indo. Matar eles aqui, ó. Peraí. Porque eu tava meio coisa. De boa, matei. Caraca, eles. Olha o triple kill do Andy vindo. Eu encaro, Danilo. Eita. E foi um triple kill solo aqui, hein? Ó, o Proy, largou agora, joga? Jamais, Proy. Larguei, não. É o que Proy hoje... tava aqui também. É que hoje... Nem todo mundo viu. A maioria não viu o bug do Lucario, meu amigo. É que hoje eu tô só na manha, só no furipinho. Quais são os ataques do Gachomp? Então, cara, o Gachomp eu acho legal. O Dig... Mano, eu não tenho até agora essa partida, deixa eu voltar aqui. O Proy tá em todas, moleque, o Proy tá em todas. Grande. Pode explicar Proy. A diferença das lanes? Então, depende. É o top, o bot e a jungle. Uma em cima, outra embaixo. Choiça! Em tradução literal. Eu vi. Mas tem diferença. O bot farma mais. Então, você pode montar estratégia em Pokémon que precisam de farm mais rápido pra jogar no bot. Porque no top, o farm é mais lento. Tá? E a jungle, que é o centro, né, essa florestinha aqui, ó, é pra quem farma sozinho, tá? Pra quem precisa subir de nível rápido também, que é o jungle, no caso, que precisa subir de nível mais rápido que os outros pra ser mais efetivo, ser mais decisivo, então ele farma sozinho aqui. Essa, praticamente, essa é a diferença. Entendeu, Caio? Qualquer parada, pergunta de novo, tem problema não. Tá jogando com o pessoal das Aptos? Não, tô jogando com o Furip e com o Andy. Não, eu tô jogando com o pessoal da Overheat e da Elite 5, pronto. Isso, tô jogando com Elite 5, Overheat e o representante das Aptos. É o maior crossover que você vai ver hoje. Sim. A gente podia fazer, sabe o quê? Mas o pessoal tá jogando junto, pai. A gente podia pegar uma das nossas contas, pode ser a Smurf, e botar o símbolo do time, né? Na Smurf, pelo menos. É verdade. É verdade. Só pra divulgar, só pra divulgar. É, pois é, eu tô com o símbolo das Zapdos aqui do meu lado. Bom dia, Caio, obrigado. Bom dia, Mário, obrigado, Caio. Ó, o símbolo do Overheat tá aqui em cima de mim, aqui, ó. Gol E5, galera. Tá aqui, ó. Só eu que não tô botando a logo da Overheat na live? Que cara dessa, mano? Nossa, que absurdo, cara. Que absurdo, cara. Né? Que absurdo. Tô ligando agora pro seu Overheat pra reclamar. Alô, se eu ligar pro seu Overheat, eu ligo pro Andy. Seu Overheat, bom dia, tudo bem? Então, ô, seu Overheat. Queria reportar aqui. Que o seu influenciador aqui não está divulgando o time de vocês. Sim, é. Não, estou botando agora aqui, ó. Família Overheat, galera. Tá aqui a hashtag, ó. Salve, Pocoyo! Só não sei onde eu boto o time. Me diz aí, eu vou botar aqui do lado. Eu pus o meu onde você tinha colocado o da Overheat antes, que eu achei legal. Em cima da facecam. Então vou botar essa aqui, conta, ó. Gente, eu não vou ficar aceitando o pessoal, porque essa conta não é minha, tá? Essa conta é da minha namorada. Eu tô só jogando na conta dela, porque já tava criada. Ficou bom aí, Felipe. Ficou uma bosta, porque eu botei de qualquer jeito. Peraí, deixa eu ver. Não começa ainda, botei, não. Peraí. Botei primeiro lá embaixo, depois botei em cima de mim. Deixa eu entrar na tua live aqui, velho, aí, rapidão. Caraca, tem 114 pessoas assistindo a live. Muito obrigado, gente. Bom dia. Olha aí. Espero que vocês estejam... Ficou bom, galera. Família Overheat, tá aí? Não. Não, tá tudo misturado, velho. Afasta um pouco. Misturou com o vermelho, misturou com o laranja, aí não dá pra ver nada. Bora, entraram. Bom dia, Hiro. Bora. Vem agora aí. É que tua live tem uns 5 minutos de delay, né? Então vai demorar pra chegar aqui. Tem alguém calculando ainda. Tu tá calculando? Calculando. Tô fazendo vários cálculos aqui, mano. Todo gráfico que ele vê, ele salva pra ele poder lembrar depois. O Andy virou um matemático. Peraí, entrou gente nova? Ah, entrou gente nova, tá. Ó, o Proy, mano! O Proy vai jogar com nós, mano! Aí, bora. Eu não consegui adicionar o Proy a tempo, depois eu adiciono ele. Atualizou lá, Felipe, atualizou. Aí, agora tá boy. Agora tá boy. Deixa aí. Tá boy? Tá Proy? Tá Proy, agora tá Proy. Ah, tá. Agora tá Proy. A galera prefere o Ho-Oh mesmo, hein? A galera aqui gostou do Ho-Oh, mano. Ó, Ho-Oh é maneiro. É que eu não sei porquê, o Overheat combina com o Groudon, mano. Não sei porquê. Porque o Groudon é o melhor lendário. Ele falou que a Laura que é designer, né?
Ela falou que bota no canto superior direito. Ô, Andy, muito obrigado. Muito obrigado. Canto superior direito também fica bom. Também fica bom. Só que você tem que deixar ele um pouquinho pra baixo por conta das opções que aparecem no jogo. É verdade, eu vou até colocar o meu no canto superior direito. Podia pedrada. Cadê? Vou colocar o meu aqui, ó. Canto superior direito. Vem cá. Vem cá. Bora. Ó, eu vou por baixo com o Pro. Deixa eu ver o seu. O seu é um quadradinho, é com o logo da E5? Deixa eu ver o seu. É, olha o meu aí, ó. E a hashtag. Deixa eu ver. Olha o meu aí. É porque eu... Enfim. Eu tô usando um outro over... Ah... Manjei. Vou congelar pra você dar o Kamehameha, pode agora, deixar. Agora eu vi o seu logozinho. Ô, galera, bora chegar logo nos 1000 likes. Eu vou no meio, tá, gente? Eu não marquei nada, mas eu vou no meio. Não. Mundo dos Games não vai jogar contra, olha aí. Não sabia. Perguntaram aqui como é que faz a configuração pra botar o B pra bater. Pra mim. Nos inimigos e o A, nossa senhora, e o A nos bichinhos. Eu acho que é o contrário, Sais. O A você bate no oponente, o B você bate nos mobs, né? Mas é só ir lá nas configurações do jogo e mudar a configuração de controle. Aí lá tem a opção, eu uso desse jeito. O B bate nos mobs e o A bate nos inimigos. Boa. Valeu. Oliveira, quando eu tô em chamada não dá, Oliveira, me perdoa. Eu evito fazer isso pra não ficar cortando o pessoal. Ó, o Rian falando aqui, ó, tô achando vocês pela televisão. Ô, louco! Faz o seguinte, então. Faz o seguinte, quem estiver assistindo a gente na TV, tira uma selfie agora com você aparecendo na foto e eu na TV atrás e me marca nos stories, @furipe, que eu vou repostar todo mundo. Então tira aquela selfie assim, ó, você e a TV. Ou faz seja vídeo. Fala assim, ó, Furipe, tô assistindo sua live do Andy e do Zé aqui na TV aqui, ó. Faz o videozinho e me marca no Insta, nos stories, que eu vou repostar todo mundo. Pronto, falei. Pode marcar qualquer um de nós, não tem problema. Pode marcar qualquer um. Verdade. Os três, um vai dando repost no outro. Isso. Duvida a galera me marcar lá no Instagram, hein? Aí, ó, faz assim, ó. Olha o Furipe, mané. A gente previamente combinou... Desculpa, cara. Eu vou diminuir o fair play. Vou estar diminuindo o fair play. Não, desculpa. Vamos jogar com você, só vamos. Desculpa. Impressionante, cara. Quem tá de Snorlax assim, aqui? Quem é o Snorlax do time? Cadê o Proy? O Proy é quem? Tá aqui embaixo comigo de Bulbasauro. Ó, o Proy é mó proativo, né, mano? É. Proy player. Pro player. Obrigado, Jotaro. Ó, o Gabriel. Meu Deus, cara, eu queria falar com esse momento aqui que o Jotaro Pastor me seguiu. Tô muito aí, feliz, cara. Junto com o Sasuke Evangélico. Ô, o Fran, a gente vai jogar ranqueadinha depois, é porque o Felipe não tem level pra fazer ainda, a gente tá rushando a conta dele pra isso. É. Eu tô level 3 já. Obrigado, Jotaro. Obrigado por ter seguido. Matando. Eita, olha, gente. Eu tô meio morto. Mano, esse Pokémon que o Proy tá usando, o Bulbasaur, ele tá muito apelão no jogo, tá, mano. Tá sim. Caraca, o Dance, ele tá um monstro. Ele quando falou indiretamente que o Proy é ruim. Quando ele vira Venusaur, ele... Ele vira um busão descontrolado, velho. Pra cima da gente. Aí, eu não tenho eject, eu não posso esquecer disso. Esse cara com o nick de faz Dreadnought é o Andy. Sou eu, gente. Robson. É tutorial ambulante, tá? Se ninguém fizer o Dread, mesmo lendo meu nick, eu vou ficar triste. Vou voltar pra base rapidinho que tô morrendo. Quais são os itens do Venusaur agora, gente? Pra ele ficar assim, roubado, como vocês falaram. Então, eu tô vendo a maioria usar da seguinte forma. Muscle Band. Focus Band e o Bud Barrier. Roubaram os mesmos itens. Os mesmos itens da Ninetales. Aí. Por quê? Porque você com o Muscle Band você ataca mais rápido. Então você comba com o Petal Dance, porque você continua usando seu ataque básico. O ataque básico ele é físico, apesar do Venusaur ser especial. Então você dá muito mais dano por muito menos tempo, tá ligado? Essa é a parada dele. E a parada que bufaram dele é justamente o Petal Dance, que tá roubadíssimo agora. Tá morto. E aí, como agora você tem que ir pra frente, antes você ficava atrás só usando o raio solar, né? Agora você tem que ir pra frente mais vezes, então você tem que usar itens defensivos. Por isso que entra aí o Focus Band e o Bird Berry. Isso, Guto, mês que vem 64. Eu, desde sempre, desde que comecei a jogar de Venusaur, eu usei Petal Dance, fui severamente criticado várias vezes. Agora e olha aí, olha como o mundo gira.
É como o mundo gira, exatamente. Igual Petal Dance. Aí, ó, esse tipo de pergunta aqui, ó, tá acontecendo bastante na live. Qual o melhor moveset do Tail Flame, do Zero a Hora? Galera, vai rolar vídeos aqui no canal explicando pra vocês com série quais são as melhores builds do momento pra um determinado Pokémon, tá? E acredito que vai ter também no canal do Age e nos Anos, nem falar nada, né? Vai ter também. É, porque agora eu sou esse cara. Size, eu... Mas eu era um visionário, Size. Eu usava quando era ruim, porque eu sabia que ia ficar bom. Então, no meu canal vai sair o seguinte, eu queria divulgar pra galera aqui, que vai sair o seguinte no canal. A gente vai fazer como jogar com todos os Pokémon, tá? Isso. O primeiro vai ser o Charizard. Aí a gente já tá até pronto pro vídeo, eu já gravei do Venossauro e já gravei também do Cinderace. Então vai sair, o vídeo tá muito, muito, muito bem editado, engraçado, mostrando a build, mostrando os golpes, então vai sair de cada Pokémon, então relaxou, mano. Obrigado, Luiz, cara. Aqui eu vou voltar, mano. Tu viu entregando zero pontos, Robson? Parado na base, apertando o botão. Não tem nem como me esconder que eu tava apertando o botão pra entregar zero pontos. Olha o double kill do Furipim, hein? Cê é louco, mas só surfando na... Só surfando nas costas do Andy aqui. Caraca. Agora também eu forcei demais. Forcei demais, eu tava com um pouco de HP na frente. Olha o Proy aqui. O Proy tá vindo busão desgovernado aqui, ó. Eita, tem um deles aqui, pô. Morreu, tá bom. Tem gente que usa o Amplifier no Venossauro também, o Barbosa usa. Eu não acho tão necessário não usar o Amplifier. Bom dia, Kenshin. Nessa conta eu não tô com item nenhum. Eu tô só com... Eu tenho uma leftover upada até o level 17. Ah, início do jogo, que época. Ó, eu vou até fazer uma outra enquete aqui, ó. Galera, sabendo que eu vou fazer esse vídeo com todos os Pokémon, qual vocês querem primeiro? Vou fazer uma enquete aqui, ó. Qual tutorial vocês querem primeiro? Caraca, parece pergunta de... Olha o caminhão desgovernado atrás de mim. Vocês viram, né? Desgovernadíssimo atrás de mim, me atropelou. Salve, Pedro! Ah, essa é um item. O Andy fez a pergunta igual coisa de colégio. Sabendo que será feito vídeo de todos os personagens do jogo, qual você espera? Justifique sua resposta. Já responde aí, qual você quer primeiro desses quatro aí que eu botei? Ah, o pessoal quer Greninja. Ô Pedro, em qualquer situação, Lucario sempre vai ser melhor que o Garchomp. Pronto, falei. Ô, louco. Ah, mas dos All-Rounders, né? O Lucario é o mais god. É. Com ou sem bug, tá? Com ou sem bug. Lobinho, eu vi gente... Porra, não, ele foi, é não, muito bom. Vai lá. Desculpa, já li um aqui. Eu vi gente falando que o pessoal tem ficado na base, não sei o que, nas Quick também, pra poder agilizar aquele processo de pegar os itens, de bater vitória pra pegar o Zero Hora e tal, bater partida, alguma coisa assim. Nossa, o pessoal tem ficado pra desistir pra bater meta. Ah, que jogada! Eu cheguei em cima da hora, consegui segurar a pontuação de 40 do Pikachu e fiz ele, mano. Cê é louco. Size, sim, pode deixar. Caraca, Zé, te jogou pra caramba aqui e tu nem tava prestando atenção. E nem eu tava prestando atenção. Andy, a gente já tá no automático. Já tá no automático, vocês, né? Não estão prestando atenção, não? Eu tô aqui jogando sozinho, é isso? A não, gente porque tá no... agora a gente fez uma play tão bonita e matemática, porque... Sim. Andy, porque eu calculista. Porque a gente ia destruir a base, o Zé tinha 12 e eu tinha 18. Se eu quebrasse primeiro, ia dar ruim, né? Porque ia quebrar... E ele não ia pontuar, mas eu esperei ele pontuar e depois eu pontuei. Ou seja, a gente fez uma play linda sem perceber. Pois é. A gente tá na veia já, né, Zé? A gente tá no instinto superior. Deixa eu ver aqui, cadê? Ó, o Cosminho acha o Eldegoss o melhor suporte. Eu acho Piglita. Acho que Blissey é melhor, não é? Ó, eu vou dar uma resposta de pro player. Eu vou até falar os termos certos. Bom é atacante, imagina. Eu vou até falar o termo certo, ó. Olha lá, vou falar, depois eu explico melhor. Pra suporte que faz peel, ó, usando o termo certo ainda, faz peel, o melhor é o Blissey. Por quê? O que é peel? É o suporte que ajuda o aliado, entendeu? O melhor suporte que ajuda o aliado
é a Blissey, que ela dá safeguard, ela dá cura, ela dá várias coisas legais. Que é o que faz peel, que o pessoal fala. É os pro player. E o pitinho, na hora que falou peel, eu achei o suporte que bate de longe. Piu, que é tiro de longe. O melhor suporte de dar engage, que é o suporte que vai pra frente e ataca junto com você, dá dano e vai lá o atacante finaliza, é a Wigglytuff. O Wigglytuff é o melhor suporte, o melhor personagem do jogo. Ô, louco. E aí, se chama o suporte de engage. O Pro é pro play também, vai até me dizer aí se eu falei o termo certo. Olha o Pro fazendo o double kill aí, ó. O suporte que dá peel e o suporte que dá engage, mano. Olha isso. Ih, tem uma tartaruga aqui, mano, girando. É verdade, o melhor suporte é uma champ, que chega, agarra o boneco do cara, joga pra trás e os outros batem nele. A melhor defesa é o melhor ataque, né? Isso. Ó, pra mim o melhor suporte é o Zapdos, hein, que ganha jogo no final. É o melhor suporte! É o Zapdos, acho que não tem personagem que suporte melhor o time do que o Zapdos. Qual é o melhor... Qual suporte melhor? O Zapdos, mano. É porque Zapdos. Se você estiver perdendo a partida, é ele que vai fazer você ganhar, então é o Zapdos. Ele que vai dar apio, né? É. Apio certo. Ele é um passarinho, né? Ele é um passarinho, ele é o que vai fazer pipiu. Meu amigo, tem 2.000 pessoas aqui, Felipe. Zé, que isso? Bom dia, que galera! Isso, é o poder da manhã. Bom dia, de manhã, todo sábado, mundo. Bom dia. Nós estamos com quase 200 likes aqui também. Um bom dia pra galera aqui. O canal do Zé. O canal do Zé não é no YouTube, gente. É na Twitch, Zé Renacho. Tá? Isso, passem aqui. Meu link tá aí, passem aqui. O Charles falou: é porque o negócio não é suporte, gente. O negócio é jungle. Ah, inclusive o Andy tem um vídeo de acordo com o Andy, o que tá doutrinando uma galera aí. Verdade, o Nosferaldo tá cantando essa mó tempão e é verdade. Aí, ó. Nossa, olha lá embaixo, vamos perder nossa primeira torre, faltando 20 segundos pra acabar o jogo. Deixa ele pontuar lá, pô. Agora chegou o Dio Ateu. Além do Sasuke. Do coisa, do Sasuke evangélico, agora tem o Dio Ateu também. E o Jotaro Pastor. Eu tá, né? O Cosminho falou, HD tá profissa? Como assim? Ô, sempre foi profissa, mano. Já nasceu profissa. Ô, depois fala aí, cadê os pro play de plantão? Fala se eu falei certo. Suporte que dá pio e também o suporte que dá engage. Ô, louco. Onde é Chargan? Eu nunca ouvi esses termos. Olha o Proy, mano. Tu é doido, eu vou dar um like pra ele e vou adicionar também. Eu também. Bom dia, Peixoto. Ô, mas sabe quem usou esse termo? Eu vou até aqui no seu vídeo, Felipe. É, piu. E o pitinho piu, e o pitinho piu. E o pitinho piu. O melhor suporte que dá piu é a Blissey, de fato concordo com ele. Senão, eu não vou contestar o Livotec também, né? Jamais, jamais. Aí cara, o Cosminho falou, ô louco, tá manjando das gírias. Até as gírias, mano. Perguntaram se eu nunca vi o CBLOL. Não, nunca vi, gente. Eu não jogava MOBA até aqui. Nossa, sabe que eu tava pensando nisso hoje, Zé? O quê? Exatamente nisso. Imagina a hora que tiver um torneiozão de Pokémon Unite, a gente sentadão pra assistir, velho, ficar na expectativa, não, mano. É? Teve um restaurante aqui perto que passou. Tipo, o pessoal foi, fechou pra passar. Igual coisa de futebol e tal. Caio, pode sim. Daqui a pouco a gente roleta o pessoal e outras pessoas entram. Só tem que ser rápido. Tem que ver o código na tela e entrar. A gente não tem como controlar quem vai entrar, tá bom? Eu só tenho um problema. Eu tô level 4, mas eu não vou ter licença Unite pra jogar ranqueada, gente. Valeu, tio Somo. Ô, mas faz as... Os negócios lá, como é? O tutorial rapidinho. Pra você pegar grana e comprar qualquer Pokémon barato, mano. Só pra jogar. Jogar solo entendeu? É complicado, Ginaldo. Pô, mano, acho que eu vou puxar o Absol aqui, hein? O pessoal pede tanto Absol, mano. Vou manter o canal inteiro, Vai de Absol. Galera, boa, Proy. Vocês que pedem muito Absol, é o momento. Victor. É o momento de usar, mano. Victor, eu ainda não vi a gameplay do Mamoswine. O Andy viu já, não viu, Andy? Eu vi, muito bom, cara. Mas ele vai ser provavelmente jungle, galera. Já digo logo. É isso aí. O Junior Melo. Furipe, qual é o Pokémon que você mais sabe jogar? Eu gosto de jogar de Machamp, que é melee, e gosto de jogar de Cinderace. Ó, os atacantes de longe eu curto jogar. Cinderace, Ninetales, e eu curto jogar de Gardevoir também. Gardevoir também é maneiro. Deixa eu mandar um salve aqui. Salve pro tio Somo e salve também pro Celso que mandaram o superchat. Muito obrigado, amigos. Ô, Machamp é bom, galera. Muito bom. Obrigado, muito 40. Bom. Obrigado por ter seguido. Perguntaram se o Machamp é bom, ele é bolacha bom demais. Bolacha Eba!
Ô, esse Renquin aí não é o amigo do Alememes, não? Que fica aqui no chat às vezes? Não sei. Renquin. Não, acho que não. O Proy falou que vai gravar esse. Esse Lucas com vocês eu conheço. É, ele falou aqui também que vai gravar. O Proy vai gravar. Falaram que eu achei legal esse aqui, ó. Vê se você entende a piada. Melhor suporte que dá, pior o Toshk. Boa! Entendeu? Boa, lógico. A Laura que falou, o blog do Matthew disse que era defensor. Ele é defensor, mas vai jogar na jungle, pode ter certeza. Pode falar, Zé. É, pois é, não, jogar. É isso. Falaram que o qualquer Pokémon pode ser jungle se você acreditar, e é verdade. É verdade. Todo Pokémon joga na jungle, é só você querer. Pra você saber se o Pokémon vai na jungle ou não, você tem que... Existe o termo disso, mas eu esqueci o termo, tá? Mas a parada é, ele tem que fazer rápido a jungle. Eu acho que o Mamoswine vai fazer rápido e ele tem que evoluir logo, né? Pra poder ele virar um Mamoswine, porque ele começa lá de Suinubi. Acho que vai ser meio meme até ele evoluir, então bora ver aí. Inverteu agora? Oi. O Proy foi pra baixo com o Ninetales e eu vou com... Eu tô com o Matt, quem tá aqui embaixo comigo é o Matt. Ah não, o Proy tá comigo aqui, boa. Isso. É, inverteu. Obrigado mesmo. Quem seguiu, gente. Desculpa não ter agradecido. Eu tô sozinho com o Matt aqui embaixo, vou fazer o coisa. Tu tá com o Proy agora? Ele subiu com você? Meu amigos. Como é caraca, que joga de Absol com você? Decepcionei o Proy, ele até subiu com você pra não ficar comigo, tá vendo? Bom dia, Potter. Tamo junto, amigão. Evolui Mamoswine no 10. Vixe, vai ser tipo um Gachomp pisando uma Gardevoir. Vai ter que fazer Nadia mesmo. O Anderson. O Anderson Cauê falou que entrou na minha live agora que minha live não tem delay. A do Andy tá com 5 minutos. Sim, eu acho que o Andy, ele sempre deixa atrasadinha a live dele. Uns 5 minutos. Acho que é mais por conta da galera ter lá mesmo, alguma coisa assim. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Mas a minha, eu curto deixar zero delay, que eu consigo responder o chat mais real time. A gente tá jogando desde o início, quem perguntou o rank aí. Então eu tô beginner nessa conta, a gente tá jogando no standard agora pra upar o rank, pra upar a live, a conta do Furip, pra ele poder jogar ranqueado. É isso aí. E aí a gente joga com vocês. Seja muito bem-vindo ao bot dos Furecas! Furip, eu jogo no bot de Slowbro, tô certo? Acho que o Slowbro, ele vai melhor no top, né, Andy? Melhor no top. Os bonecos que tem que ir lá embaixo é aquilo que você falou, Felipe. É os bonecos que precisam ficar fortes logo. Isso, os bonecos precisam upar. Como... Os lobos não precisam ficar fortes. Os lobos ficam fortes no 4 já. Porque ele tem que fazer, ele fica forte no 4, né? Que é segurar a lane com o surf. No 4 tá bom pra ele. Quem tem que ficar lá embaixo é Pokémon, tipo assim, precisa ficar forte. Tipo, Ninetales pra poder ele... E Ninetales é bom porque ele rouba também o farm dos caras. Pois é, tô aqui, ó. Assim. Roubaram minha vida agora aqui. Tava roubando o farm dos caras e roubaram minha vida. Vou voltar já. Eu peguei um atalho pra base. Eu também. O Absol te ajudou? Porque o Absol me ajudou aqui. Quem me ajudou aqui foi o Absol, lá em cima. Boa, Peixoto. Mandou bem. Blastoise pode jogar embaixo. Desculpa, Zé. Não, vai lá. Fala aí. Pô, não tem como a gente saber. Blastoise joga embaixo. Cramoran joga embaixo. Pikachu joga embaixo. Vamos descer, Proy? Bora descer. Descer. Vão descer pra ajudar a gente? Fazer dread, vocês, né? Vocês gostam de jogar de Absol, gente? Pelo amor de Deus. Ixi, olha a Alexa falando aqui, besteira. Pera aí, Alexa. Desliga aqui, desliga. Fica de boa aí, Alexa. Fica de boa aí. O Aldino me matou. O Aldino me matou. Alexa. Meu Deus. Você tá doido aqui do meu lado. Morri pro Aldino de novo. Mais uma vez, morto pelo Aldino. Sério mesmo? Aham. Tava numa briga, acabou a briga, eu tava ali no mato ainda, o Aldino entrou no mato e me estapeou até a morte. Obrigado, é o louco. Até a morte não, né? Até o nocaute, Pokémon não morre. Não morre, não morre. Pokémon é nocauteado. É isso. Já vamos quebrar aqui? Vamos força pra quebrar. Conta quem tem mais, contou quem tem mais. Eu tenho 24, então tem 24, vou botar. Força pra quebrar e depois a gente já sobe pra fazer, ó. Já sobe. Subi. Tá morto. Ele, não vai dar pra pegar, não. A gente vai defender o Rotom só. Gengar nas rotas é bom? Furipe, já pontua lá. Deixa que eu mato aqui. Já pontua lá nas costas dele. A gente nem precisa. Já ganhamos aqui a fight. É isso. Match consegue. Seja montar. Muito bem-vindo ao Pod dos Furecas. Eu acho bom, Gil. É do negócio de jungle ao futuro, cara. É o novo meta é isso. Qual tanque tem mais controle? Eu acho que Snorlax. É. Porque o Crustle é Speed Push.
Caraca, olha o Andy cheio das speed push não fazendo é, pio do passarinho. É, mano, isso é louco. Me pergunta qual tem mais controle, perguntando de Joy-Con ou pra controle. É, eu, mano. Não faço qual... ideia do que é controle no personagem. Convivência com os pro player lá da Overheat, pô. Cara, tá vendo, Furipe? Agora a culpa é nossa, o problema é a gente que não tem convivência com o pro player, tá vendo? Mas vocês vão ter isso. Bastante agora que vocês vão estar aí na Zap dos... Na Olivotec. Na Olivotec. Olivotec 5. É. Na Olivotec. É. Ai. A Blitz é jungle, isso aí, João. Ele viu ontem a Blitz na jungle. Muito bom. Sabia, Zé, que dá pra fazer a Blitz na jungle? Eu acredito na jungle pra qualquer personagem. Acho que todo personagem ele é um jungler. Todo personagem lá no fundo, exatamente. É. Obrigado, Neil. Galera, não adianta, galera. Eu não me sinto confortável jogando de Absol. Tô descendo pro Dread, hein? A gente tá todo mundo aqui, ó. Pô, acho que eu nunca joguei de Absol. Eu joguei uma vez. Acho que eu vou de Absol na outra, hein? Eu acho tão esquisito. Aí, a galera tá marcando lá no Insta, mano. Da hora. Valeu, William. Daqui a pouco eu vou lá ver. Tão me marcando também? Me marquei, marquei. Não, bora. Daqui a pouco eu vou lá ver. Falou, Atanabe. Gente, meu nome é Fire Dreadnought e eu não estou fazendo Dreadnought. Pois é, né? Ô, tá gente, todo mundo aqui menos você. Essa contradição aí. Bruno. Ai, ai. Ah, é crowd control. Crowd control, eu sei o que é. A Ninetales não faz isso? A Ninetales joga assim, não joga? Joga assim. O Wigglytuff não é bom de crowd control também? Que eu lembro que já me falaram também, isso também. Aí, tá olha vendo? Zé, pô, pelo amor de Deus. É, pô, crowd, o que é a gíria que vocês estão falando aí? Crowd control? O que é? Isso. Só funciona no Final Fantasy VII, esse. E o Pichu Piu. Nossa, não é Cloud Control, não. É Crowd Control, é de controle de multidão. Ah. Você vai jogar com os skills? Estamos jogando, galera. Estamos jogando. Só tem que ser rápido. É. Não pode ser suporte, tem que ser A gente falou, olha, Furipe, o Zé sabe apreciar uma jungle. Eu sou um grande entusiasta da jungle, um amante da jungle aqui. Sempre que eu posso, passo voando ali, passo olhando. Ih, bem... Morri. Fiquei no meio de 50. Por isso, se o Snorlax subir no topo de uma montanha, ele vai cair pra que lado? Nenhum. Ai. Ele vai dormir lá em cima. Boa. Boa. Tem Pokémon Unite pra Windows? Tem mais ou menos, galera. Tem que instalar o emulador. É. Instalar é porque o pessoal sabe o nome dessa parada, eu não conhecia o BlueStack. Zé, mas tem um emulador que é melhor, tá? Já fica ligado nisso aí que você vai fazer o vídeo. É um tal de Memo, uma coisa assim, parece que é... Parece falaram dele ontem. Estão falando que tá mais fluida a experiência nele. É o meme, é? É o meme. Fala, Yuji. Ô, Garchomp ficou me esperando aqui, mano. Você é louco? Tava esperando aqui de tocar aqui. Boa! Tava de tocar. Vai pegar o Dreadnought ali embaixo? Ó, o Dazo fez uma reclamação aqui e ele falou totalmente a verdade, hein? Na última a gente não deixou ninguém entrar. Obrigado, Dragon. Ah, porque tá o Matt e o Proy ainda. É, depois dessa a gente troca. Perdão, gente. Vamos botar uma de cada vez, então? Cada grupo joga uma vez. Com certeza, vambora. Troca de um em um. Ó, o Best Game mandou Superchat, assisto você desde 2018. Tô louco. Caraca, mano. Olha só. Gente, como é que você jogou de Absol? Dreadnought ou Zapdos? Dreadnought. Quer saber a resposta? Dreadnought. Zapdos só se estiver perdendo. Zapdos. Ah, Zapdos ou Dreadnought, é? É, tá perguntando qual fazer, Zapdos ou Dreadnought? Dreadnought. É. Zapdos só se estiver perdendo. Seja muito bem-vindo ao mod dos purés. Olha o tripoquinho do Andy como vem, maluco. O Proy roubou meu quadro, porra, Proy. Reportado. Reportado. Não dá pra controlar, Size. Não dá pra gente controlar que quem entrou tá no chat de cada um. A gente não tem como fazer isso. Olha o double killzinho do Furipe, ó. É pra reportar o Pro, então, né? Reporta o Pro. Ô, o Andy veio aqui e roubou minha kill. Eu tô em chamada com o Massuda aqui. Obrigado, Zeus. Tô falando do Pro pro Massuda, pode deixar. Mano, a galera quer tutorial do Greninja, mano. E Laura. É isso. Pois é, tá vendo o Greninja em alta? Greninja em alta. Bom dia, Laura. Sempre, né? Depois do Greninja, adivinha quem é? Taylor Flame. E depois que vem o Garchomp... Ih, o Absol é o último.
Que bom, galera, porque o pessoal não gosta de jogar com ele, não. Aí deu surrender. É, ficaria na confiança é complicada. Tô de boa, Laura, tô bem, obrigado. Qual melhor, mas... Taylor Flame ou pessoal? Taylor Flame, nessa daí eu vou no Taylor Flame, meu amigo. Taylor Flame melhor. Eu vou de Absol nessa. Charizard ou Pikachu? Pra iniciante, Pikachu, aprendi isso. Pikachu ou qual? Charizard. Pikachu ou Charizard? É, vai, o Pikachu é mais fácil de usar. O Pikachu, ele... os bordões de novo aí. Tem nada pro aí, obrigado. O Pikachu, ele não faz piu-piu, ele faz au-au. Au. Eu vou remover as pessoas do lore. Não pode remover. Aí entra pessoas novas. Aí entra. Obrigado, Pro, obrigado, Magic, por terem jogado com a gente. Boa. Entra o Vitor e o Lucas. Vitor e Lucas. A gente sabe, boa. Na próxima eles já saem e entram outros dois. Qual o level, Furib? Já dá pra fazer ranking? 5. Ah, mas um levelzinho você já faz ranked com nós. Não tá. Consigo, porque eu não tenho 5 licença. Tu não tem a Ninetales pra pegar? Ah, não, tu criou a conta hoje, né? Preciso de 5 licença, gente. Ah, bota uma graninha rapidinho aí. Mas não ia ser free to play? Ah, mas pra comprar Pokémon... Mas é porque não, nesse pô. Caso tá a gente quer jogar, né? Aí é diferente. O problema é que só pra gente fazer logo. Pra botar dinheiro nessa conta eu não vou ter cartão, né? Porque essa aqui tá logada com outra, vai logar em outra eShop. Eu vou ter que logar nela com o celular aqui. Ah, quem tá jogando é o Peixoto, ele é o Lucas 1006, beleza. Eu já vou deixar no jeito aqui no celular, que aí eu já vou... Estão chamando pra que a gente vai fazer ranked já, porque a gente fez conta nova, só isso. Que o Felipe ainda não tem level pra fazer ranked, a gente tá o rushando aqui pra começar a fazer. Exato. Eu vou pegar o Lucario agora, eu vou fazer o bug. Ah não, o Vitor tá indo de Greninja, ele deve pela jungle, deixa eu trocar. Galera, eu vou fazer o bug do Lucario pra vocês agora aqui, nossa. Ao vivo. Então preste atenção como é que é, hein? Olha pra mim. Tô olhando pra você. Galera, eu já vou deixar no jeito no celular aqui, então. Pronto. Tá? Andy, os caras que escreveu meu nome errado. Dá pra jogar no celular? Sim, mano, é um jogo de celular. Isso, grátis. É grátis. O jogo é no celular, galera. É no celular. Só que a gente, pra gravar, pra fazer a live, acha mais confortável no Switch. Isso. Mas o jogo é de celular. Isso. É porque no isso. Entenderam? Pois é. Caraca, eu tenho um boosterzinho do McDonald's que eu comprei McDonald's ontem e não abri. Deixa eu ver o que vai vir. Será que eu tiro o Pikachu de primeira? Não, de primeira não, que eu já abri um. Eita, o nick do cara, mano. Você é louco. É o nick dele? Não vou nem ler, mas eu já vi. Nossa, veio, é Machamp, mano. GG Machamp. Andy, Fluffy Tail é importante pra jungle? Dá pra fazer 100? Dá pra fazer 100. Na real, eu acho mais da hora usar Fluffy Tail. Sabe pra quê, mano? Pra roubar Dread, não roubar Zapdos. Acho mais da hora pra isso, mano. Ô, Victor, o jogo é crossplay sim, viu? Quem joga no celular, joga com Switch. É crossplay. Sim, inclusive a gente tá no Switch, mas os dois que estão entrando estão no celular. Inclusive eu vou logar com a minha conta no celular daqui a pouco pra eu colocar umas moedas nela pra liberar uns Pokémon pra jogar Ranked logo. Aê! Tô louco, moleque, tamo junto, bonitão. O Pay to Win é choro, Proy. Pay to Win é choro. Eu vou por baixo? Eu vou top. Eu vou em cima com você então, Furip. Então vai. Tá, vou por baixo. Vou fazer com você aqui, ó, o bug do Lucario. Aí, ó, nossa. Isso! Incentiva, pô! Vou ensinar aí, pra vocês, gente. Ao vivo. Quer que eu ensine, galera, o bug do Lucario? Coloca no chat aí. É pra ensinar sim ou não o bug do Lucario? Me diz aí. Isso. Mas não é pra ensinar pra fazer, não, pelo amor de Deus. É só pra conhecer. Recomendação do próprio Olivotec. Não jogue ranked, galera, até consertar esse problema. Você vai passar raiva. Nem um pouco, Laura. Obrigado, Kaique. Nem um pouco, Laura. Nossa, não é pay to win. O Andy se avançou total ali pra pegar o farm dos caras, mano. Porque ele não tá nem aí, mano. Ele vai fazer o bug do Lucario. Mano, eu sou o Lucario. Eu sou o Lucario! Tem que entender que eu sou o Lucario. Eu jogo assim. Você é o bad boy, é o bad boy. Só que eu use o bug, mano. Então eu vou usar o bug nessa partida aqui, mano. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês. Ó, já aviso que no celular é um pouco mais difícil de fazer. Acho que quem conseguir é God. Olha isso, meu amigo! Eu sou o Lucario, mano. Olha isso. Tem um Lucario aqui embaixo também. Será que ele vai fazer? Não. Vai não. Melhor não tá aí não, Felipe. Deixa pra lá. Melhor pegar as abelhas aqui. Apareceu agora.
É verdade. Gente, me tira como exemplo, não é pay to win. Eu pago muito nesse jogo e eu quase nunca win. Peguei então, assim, fica tranquilo. Peguei um moveset errado. É. Peguei Thunder. Peguei o golpe pra fazer o bug, hein? Ó, o Dark mandou até o superchat. Faz o bug, por favor. Obrigado, Daprix, por ter seguido. Galera, saiu. Ô, José, saiu data do Mamos Wine, sim. Mas não fica pedindo pra galera sair do canal, né, mano? Né, mano? Pô, você pede pra galera sair do canal, você vai ganhar um silence, pô. Pô, desculpa, cara. Viu o que eu fiz? Você falou José? Você viu não, pô. Como é que eu tô fazendo humor no outro patamar aqui? Desde 2017, primeiro vídeo que eu vi foi a box do Pikachu X. Nossa, da hora demais. Galera, o bug do Lucario é o seguinte, ó. É no Extreme Speed. Você precisa mirar o Extreme Speed. E sabe o botão que você dá o golpe aqui, ó? Esse aqui? Você tem que segurar o botão. E aí você vai e usa o Extreme Speed, mano. Vai dar um dano horrível. Terrível. Muito bom, muito forte. Me precipitei. Vou tentar fazer nesse Pikachu aqui, ó. Tô falando que dá 5k de dano, mano. O Anderson Caô falou, denuncia o Andy. E o Anderson? Não, isso aqui não é ranqueada. Tem que jogar fora o fair play do Andy, hein? Ó, acabei de dar. Tirei metade da vida do Pikachu. Ô, louco. Meu amigo é muito forte. Ó, vai aparecer o Dredgeon aqui. Quer fazer isso aqui no Dredgeon, não? Só ler os dois com bug, mano. Muito forte. Vambora, então. Vamos pro Dredgeon. Ó, vai dar pra matar aqui a Gardevoir. Morreu. Eu preciso voltar pra base. Vou voltar pra base e já volto. Nossa. E pois é, Henrique. Conheceu por último. Deixa eu voltar aqui. Pronto. É, pois é, Kenshin, falar hoje em dia que é pay to win é mau caratismo. Mano, nossa. Olha o dano que eu dei. Ó, galera, segura. Não, falar que é pay to win é porque não entendeu o jogo. Porque não entendeu como é que funciona, só isso. Não, e o jogo deu uma porrada de coisa também. Beijo, Ronan. Eu tô tentando usar de novo aqui, ó. Nossa, esse ataque, esse Thunder aqui é muito ruim no Pikachu, véi. Alguém que deve jogar com o Thunder de novo. Explodiu os dois, sozinho. Cadê? Calma, eu tenho 30 bolinhas aqui pra botar. Quer botar? Ó, fiz o rotão no bug. Aí. Muito forte. Ó. Guardei minhas 30 bolinhas. Caraca, você não tem nem vergonha de falar isso aí. De quê? Do bug? Fiz o rotão no bug. É. Caraca, eu tô roubando muito, hein, gente? Ai, ai. Manda aqui, galera, usando o cheat. Sou o Ed usando o cheat aí, ó. Sim. Ó, eu vou tentar fazer aqui pra galera entender. Ó, tem um cofish aqui embaixo e tem um aqui em cima, né? Cadê? Ó, tá aqui, ó. Ó, vou usar o golpe sem bug, ó. Olha aí, ó. Ó, esse é o dano sem bug. Aí eu vou usar aqui de cima com bug. Olha a diferença, galera. Acho que agora eu consegui fazer um exemplo da hora. Salve, Luan! Peraí. Nossa, fiz errado aqui. Peraí, deixa eu pegar outro Corfish, mano. Vai aqui, aí, Lucas. Corfish. Já vou te ajudar, Lucas. Boa, Wallace. Obrigado por ter seguido. Pronto. Meu amigo, eu tô fazendo errado aqui, só porque eu vou mostrar pra vocês. Mataram o Lucas, perdão. Fiz, mas não mostrei legal, mano. Tem que segurar o golpe. Ah, o Matheus Dutra. Meu Deus, Matheus Dutra é membro aqui do canal. Ele era o Snorlax. Boa. Sai de perto de mim, me deixa em paz. Olha aí o que é o Streak 2. Qual o Obrigado, melhor Alves, Pokémon atacante? Qual o melhor Pokémon atacante do jogo hoje, gente? Putz, tem vários bons, né, então, mano? Depende muito. Nossa senhora, o Pikachu tô em mim aqui e veio babando. Em cima de mim. Olha o dano que eu vi dentro do Pikachu, vocês viram? Isso é o bug, galera. Esse é o bug. Não. Tu viu? Olha aí, Furip, olha a vida do Pikachu. Eu não consigo... dei um golpe nele só. Na hora que eu ia voltar, que eu ia ver, eu voltei base. Mas olha aqui a câmera, eu dei um golpe só nele, ó. Olha a vida dele. Um golpe só nele. Cara, com o Andy roubando, se orgulhando, mano. É. Isso aí. Que é. Nossa senhora, o bug. Gente, vou ensinar vocês a não tirar o bug, hein. Eu sou God. É. Não atualizem o jogo, hein. Saiu a atualização, não atualizem o jogo. Desliga a atualização automática pra vocês continuarem ganhando. Fala, galera, estação HD na área, vou ensinar vocês como é que rouba no jogo. Não, ele não faz nem assim, ó. Fala, galera, estação na... Sim, de máscara na cara. Fala, estação HD na área, bem-vindos a mais um vídeo, mas esse vídeo eu tenho que falar baixo, porque é um vídeo do bug. Eu vou ensinar você a fazer um bug. Sim, é. Vai lá, faz o bug aí, vai.
Vai. Vai, finaliza ele não, com o bug. Não vou fazer mais não. Nós deixamos ele com a consciência pesada, Zé. Pois é, tá vendo? Pode fazer, gente. Ó, eu vou fazer esse aqui então, presta atenção. É só desvio de caráter, pô, de resto é de boa. Só desvio de caráter, né? É, Kenshin, eu jogo de Petal Dance porque eu não presto tanta atenção no jogo. Então pra mim é mais fácil. Vai todo mundo querer usar agora, mano. O Tutuigo perguntou quais são os melhores itens pro Blastoise, hein, Andy? Manja? Ó, os caras até desistiram porque viram que eu tô de bug e desistiram, ó. Falaram, ah, esse cara tá de bug, reporta ele e vamos embora. É, tá vendo? Reporta ele. Eu vou reportar. Eu não compacto. Reporta ele e vamos embora logo. Não, vou jogar de bug mais não, mano. Aí para de jogar de Crustle. Qual é o item que você quer? Qual o item de quê que você quer? Do Blastoise. Então, depende, porque o Blastoise dá pra jogar de defensor mesmo ou de atacante. Pra defensor, eu usaria Muscle Band, Bud Berry e Score Shield. Defensor. Tirei o Ed. Calma aí, Ed. Meu amigo. O cara me tirou da partida. O Felipe saiu, o Felipe tá maluco. Eu saí, peraí que eu preciso ver aqui o esquema aqui que eu falei. Peraí, não me chama, Zé. Peraí. Quer jogar uma com as três pessoas então? Ou é tirando o cheater. O jogo com gente que faz cheat, não. Tá tirando o cara que tá cheatando. E aí, Thay, beleza? Ó, cadê o challenge aqui? O que eu ganhei no challenge? Deixa eu falar, cara. O Blastoise não deixou eu falar. Fala o Blastoise aí, Andy. Fala. Blastoise defensor, Score Shield, Bud Berry, Muscle Band. Blastoise pra atacar, pra acabar com a play dos caras, destruir todo caramba, mundo. Caramba, o cara tá até falando alto, mano. Muscle Band, Bud Berry, e aí você usa o Focus Band. É isso. Tá com raiva igual aquele dia. Olha o ninjinha! O Andy tá ficando bravo. Tô igual aquele dia, cedo. Deixa eu ver aqui o resto. Meu amigo! O Vitor não jogou ainda agora, não? É, eu não arrumei a sala ainda, por causa do... E tô esperando o Felipe voltar. Peraí. Vocês querem ir indo ou não? Se vocês forem indo, eu vou mutar a minha live aqui pra eu ficar com a minha live, só pra não ficar bagunçado vocês fazendo uma coisa e eu fazendo outra. Mas tu vai comprar coisa, é? É, eu tô organizando aqui pra pegar os 5 Pokémon, porque eu já tô quase level 6. Então bora ranqueada logo nessa aqui, Zé. Bora. Eu ganhei a roupa dos Snorlax na conta da loja. Ai, que ódio! Não acredito. Eu ganhei a roupa dos Snorlax na conta que não é minha. Ah. Ai, cara. Não, então até eu vou gerar aqui pra ver se eu dou sorte também. Pera lá. Não, eu não quero. Eu vou devolver. Eu não quero, Nintendo. Eu não quero. Nessa conta eu não quero. Eu quero na minha. Ó, gerando aqui. Será que eu consigo? Nossa, tomara que venha do Garchomp. Ai, cara, que ódio. Ai, que raiva, cara. Que raiva. Nada. Bem feito não, tinha que ter pego. Bem feito pra mim mesmo, ele fala. Que saco, cara. Ó o Zé, cara, muito chateado. Galera, não dê rage no joguinho, tá? Se você der rage no joguinho é porque você tá jogando errado. Lembre-se que é o joguinho do Pikachu e sua turma. Nossa, usei a frase do Zé contra ele mesmo. Gente, se vocês estão brigando, para e pensa. Vocês estão brigando pelo basquete do Pikachu e seus amigos. É isso aí, pelo amor de Deus. É isso aí. Cara, que raiva. É isso mesmo, Suga. O Venossauro, depois do buff, ficou muito, muito quebrado. É. Pô, bota aí pra nós. Vamos ranqueada? Bora, vou criar aqui. Ranqueadinha. Então, ó, eu vou sair da call e já eu volto, tá? Mas tá. O chat mesmo tá pedindo tiro, Vitor, porque ele acabou de jogar. O meu. Pronto, galera, eu vou ficar só com vocês agora, porque eu vou fazer as coisas pra gente jogar a ranqueada, tá? Eu tô no level 5 ali, tô quase indo pro level 6, mas eu preciso fazer umas coisas aqui. Pra ganhar moedas. Ó, aqui, ó. Ó. Tá vendo? Moedas. Moedas grátis. Moedas gratuitas. Qual a build do Zero Hora? Eu vou ficar te devendo, Pique. Na hora que eu voltar pra cá, a gente vê. Felipe, vou pegar as moedas do Zero Hora para eu pegar o negócio, porque eu vou usar ela na dia. Boa, Gi. Nina, vou sair onde eu volto. Ó, o Léo vai sair, tá de boa. Fala, Marcelo. Bom dia, tudo bem? Galera, quem não chegou deixando o like, deixa o like na live. Deixa aquele likezão na live, pode ser? Posso pedir um likezão pra vocês na live? Eu vou colocar o nosso negócio de like aqui na live, porque eu não coloquei hoje. Quer ver? Eu vou colocar o nosso negócio de like pra gente ver o like subindo cada vez mais. Quer ver? Deixa eu colocar aqui... Likes. Likes. Deixa eu colocar os likes aqui na live. Pera aí. Pronto.
Tá aqui. Já vai aparecer os likes na live, beleza. Beleza, já tá os likes na live aí, galera. Bora sentar o dedo nesse like aí, vamos quebrar e vamos juntar as moedas. Eu fiz essa conta aqui pra jogar ela desde o início com vocês, tá? Beginner. Então a gente vai fazer junto a conta aqui. Eu tô só fazendo os ataquezinhos aqui. Tá. Que é pra fazer? Ah, beleza, beleza. Tá bom. Tá bom, jogo. Tá bom, jogo. Tá bom, jogo. Cadê o Mr. Mime? Nossa, errei. Vamos lá. Aqui, ó. Ele vai passar aqui agora, ó. Toma. Quer ver, ó? Ele vai passar aqui, ó. Tem que se adiantar um pouquinho aqui, ó. O negócio fica em cima ali. Ó, ele vai passar ali e a gente solta, ó. Aê, garoto. Tá vendo? Esse aqui é o tutorial. Tem que fazer esse tutorial aqui pra ganhar dinheiro, galera. Você vai ganhar dinheiro fácil aqui, ó. Ah, tá. Agora é pra eu mirar e apertar B. Beleza. Já foi. Tchau, Snorlax. Tutorial completo, 800 moedas, fácil. 800 moedas, easy. Easy, easy. Olha aí. 800 moedinhas. Tutorial completo. Salve, Felipe. Quero comprar Garchomp. Me dá uma opinião sobre ele. Tá melhorando, Garchomp. Tá melhorando. Tá melhorando. Tutorial Advanced Parte 2. Vamos lá. Fazer todos os tutoriais pra gente ganhar muito dinheiro, ficar rico no jogo. Aí a gente vai pegar o Pikachu no celular, vai ganhar mais 6 mil, vai conseguir comprar um monte de boneco, vai dar certo. Queria queria pegar um Pokémon de suporte legal. Qual eu pego? Wigglytuff. O pessoal tava falando isso na live agora há pouco, Kirito. Ó, Kirito, a Blissey e o Wigglytuff. É isso aí, Gameplay Nato. Felipe, se eu apagar os dados, eu perco a minha conta porque eu quero logar pelo Google. Como eu faço? Me explica. Então, vai em... Não apaga, não. Vai em Advance... vai em Settings. Account Settings. Aí lá em Account Settings, você vai... Lá em Account Settings vai ter o botão lá pra você linkar a sua conta, tá? Aí você já conta linka a conta que você tá jogando, tá bom? Linkando a conta que você tá jogando, você não vai perder mais seu progresso, beleza? Não precisa começar de novo, a menos que você queira começar outra conta. Aí você vai perder os dados dessa daí, beleza? Acho que eu vou comprar a bola rosa gorda mesmo, boa, gente. Quais Pokémon você tem nessa conta? Qual é o seu Pokémon favorito? Ah, eu não tenho nenhum Pokémon nessa conta. Eu só tenho Pikachu, Venusaur e Slowbro, que foi isso que eu ganhei agora. Porque essa conta eu acabei de começar lá na live, tá? Essa conta novinha, eu fiz ela na live agora. Eu fiz ela na live. Nossa, tem que destruir o outro gol ali. Vamos lá, rapaz, vamos farmar, vamos farmar. Vamos farmar, tem pontinho no chão ali, ó. Tem pontinho aqui no chão, ó. Pontinho no chão. Como eu troco meu companheiro? Vai nos Pokémon, né? Nos Pokémon que você tem. E favorita o que você quer colocar. Tá joia? Fala, Marsh, beleza? Quais Pokémon são grátis? Pikachu. Quando você for começar o jogo, você vai poder escolher Pikachu, Charizard, Eldegoss, Snorlax e Tailflame. Você vai escolher Pikachu. Tá? Porque o Pikachu... Como você vai ganhar o Pikachu de novo no início do jogo, você vai ganhar muitas moedas. E aí, você vai conseguir comprar qualquer Pokémon com o dinheiro do Pikachu e o dinheiro do tutorial. Beleza? Tem vídeo aqui no canal explicando isso pra vocês. Beleza, tutorial do Rotom feito. Vamos voltar aqui pegar as bolotinhas. Tá tranquilo, José Almeida. Isso não se repita. Qual o melhor mid? Zera Hora é o bom mesmo? Zera Hora é bom na jungle. Mas tem outros jungles bons também, tá? Tem outros bons. Sou main Gardevoir. Ah, olha só. Top demais. Acho que aqui já dá pra pontuar, hein? Aqui já dá pra pontuar. Salve, Heitor! Aqui já dá pra destruir o golzinho aqui, ó. Pronto. Destruído. Destruído. Aí, ó, tutorial completo, mais 800 pra conta, easy, easy. Tranquilinho. Ó, next. Pronto. Vamos fazer mais um tutorial aqui, que é o Advance Parte 4. Gente, só aqui a gente já vai conseguir desbloquear um Pokémon grátis. Só aqui. Só aqui. Deixa eu ver quem me marcou lá na live. Oi, Cid, bom dia. Já saiu a data do lançamento do Mammoth Wine? Acho que é dia 29, tá? Acho que é dia 29, já saiu sim. Deixa eu ver, vocês me marcaram no Instagram?
Quero ver quem me marcou no Instagram lá. Tem que fazer os hábitos nesse tutorial aqui. 6 menções. Boa, já vou lá ver. Tô indo, Furequinha. Tô indo para ajudar o meu time. Pamparã. Vamos fazer os hábitos aqui. Bate nos hábitos, bate nos hábitos. Bate nos hábitos. Ó, o Furipim já chegou com double kill. Que é isso, Furipim? Você é muito bom no tutorial, cara. E aí a gente tem que ir pra lá e pontuar agora. Vamos lá. Exato, é isso. Vamos lá, gente. Tá muito fácil upar a conta, Júnior. Essa conta a gente tá rushando ela, galera. A gente fez ela na live agora. Tá? Vamos nessa, time. Vamos lá. Coloca aí. Pronto. Pontua todo mundo. Dá pra pontuar mais, gente. Vamos lá. Aí, pontua mais, pontua mais. Pontua mais. Pronto. Pega mais 5 aqui, ó. Pronto. Tutorial completo, 800 na conta. Facinho. Como ganhar moeda fácil no Pokémon Unite? Você só vê aqui. Você só vê aqui. Olha só. Mais 800. E o tutorial, parte 4. Vamos fazer ele agora. Deixa eu ver quem que marcou aqui. Ah, a galera me marcou. Galera me marcou. Boa demais. Ó, aqui marcou o Andy. Top. Pera aí que eu já vou repostar todo mundo. Deixa eu acabar o tutorial. Deixa eu acabar o tutorial que eu reposto todo mundo. Vamos lá, vamos lá. Vamos fazer o farm da jungle. Galera, esse daqui agora ele tá mostrando como fazer o farm da jungle, tá? Então, o farm da jungle, você nunca pega ele se você não for jogar na jungle, tá? Se você for jogar nas rotas, você não vai pegar o farm da jungle. Você vai deixar o farm da jungle pro jungler do seu time, tá? Pro jungle, o cara que vai jogar de jungle no seu time, tá? Porque senão você atrasa o farm do jungle, sacou? Então, esse farm que eu tô fazendo aqui, ó, é um farm exclusivo pra quem for jogar de jungle, tá? Nunca pegue o farm da jungle se você for jogar de rota, porque você atrasa o farm do amiguinho. Pronto, apareceu o Dreadnought lá embaixo. E ó, o próprio tutorial do jogo já te fala. Ele já te mostra o Dreadnought primeirão lá embaixo. Então, o que, que a gente faz? A gente faz o Dreadnought, tá bom? Faz o bug do Lucario. Eu não lembro como é que era. Vai ter que apertar um monte de botão junto aqui. Quer ver? Quer ver? Deixa ele carregar. Não é... Não, eu não tenho ataque, na realidade. É o Extreme Speed. Eu precisaria aprender o Extreme Speed pra fazer o bug do Lucario. E galera, não, não vou ficar fazendo. Não vou fazer, não. Não vou fazer. Vamos lá. Tutorial completo. Pronto. Olha quantas moedas a gente ganhou, galera. O seu tá bugado na página de Pokémon? Não tá não, Mario. A gente pode abrir aqui até pra ver. Mas não tá bugado, não. Ó, mais 800 moedas. Fiz todos os tutoriais. Olha isso. Olha quantas moedas a gente conseguiu. 7.990. A gente praticamente consegue comprar qualquer Pokémon agora. Oi, padre. Bom dia. Bom dia, padre. Ó, vou vir aqui em Enter, ó. Ó. Tá vendo? Falta 10zinho pra gente comprar Pokémon de 8 mil. Como eu quero Gardevoir... Tem Gardevoir, tem Cinderace também que a gente pode comprar. Cinderace... Bom, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue essas 10 moedas fácil aqui. Ah, aqui, ó. Pronto, mais 400. Agora, no challenge, ainda tem mais coisa pra pegar ainda? Não, a gente já pegou tudo. Ah, aqui, ó. Chapeuzito, pronto. Galera, essa conta eu quero fazer ela free to play total. Então eu não vou pegar nenhum item com ela, tá? Não vou colocar dinheiro nessa conta. Tá bom? Não vou colocar dinheiro. Cinderace. Machamp por 8 mil também. Machamp é legal, hein? Machamp é maneiro. E Gardevoir. Eu acho que eu vou pegar... Por 6 mil. Depois eu preciso pegar algum de 6 mil, né? Que eu vou ganhar 6 mil de novo. Eu tô bem na dúvida, galera. Gardevoir, Cinderace. Gardevoir, Cinderace. Eu vou de Cinderace mesmo. Eu vou de Cinderace. Cinderace, galera. Pronto, pegamos Cinderace. Agora eu vou logar pelo telefone.
tá? Quer ver, ó? Peraí, deixa eu ver o que, que ele me deu aqui. Se ele me deu algum evento. Deu item de evento. Deu alguma coisa de evento aqui, ó. Vamos ver. Não tem nada. Tem nada de evento, não. Ó, pra quem perguntou, vai de Crustle. Ó, vou colocar aqui o Cinderace como nosso favorito. Vamos lá, ó. Favorito, pronto. O Cinderace vai aparecer aqui, ó. Bonitão. A gente ganhou um itemzinho de closet também, que dá pra colocar o chapéuzinho, ó. Aqui, ó. Pronto, aí, ó. Dá pra colocar. Ganhamos alguma roupinha já? Não, só essa mesmo. Ganhamos uma camisetinha. Essa aqui. Top. Bermudinha. Cadê a bermudinha? Bermudinha a gente vai colocar também. Beleza. Tamo basicão. Beleza, tamo no basicão aqui. Agora, galera, eu vou fazer o lance do celular, porque aí eu acho que já tá... Já dá pra jogar com o pessoal, quer ver? Vamos vir aqui em Pokémon. Ó, a gente tem 1, 2, 3, 4. Agora a gente pega o Pikachu no celular, dobra e consegue o quinto Pokémon, já dá pra jogar ranqueada com eles. Então vamos lá. Vamos na ranqueada agora. Vamos na ranqueada pelo celular. Enquanto isso, eu vou deixar o jogo aberto aqui na minha outra conta, só pra vocês não ficarem sem o jogo na tela, tá? Eu fui espirrar e eu tossi. Estragou o meu espirro. Matheus, bora jogar. Bora jogar. Aí, ó, deixa aí rodando assim. 333 likes, caraca, galera, aí sim. Se você não deixou o seu like, por favor, deixe o seu like. Galera, peraí que eu tô colocando com a conta aqui no celular pra eu pegar o Pikachu, tá? Tá demorando pra carregar aqui, pronto, aceito o termo de uso, next, coloca a datinha de aniversário aqui, ó. Datinha de aniversário aqui, o mêsinho aqui, pronto, coloca o dia. Vocês não estão vendo o que eu tô fazendo, galera, porque, ó, Google... Ah, não, não é Google, não. É Nintendo Account mesmo que eu quero. Nintendo Account. Fazer login. Vamos lá. Tô logando aqui, galera. Enquanto vocês estão vendo aí, tá acontecendo. Pronto. Botaram a minha senha, que é 1, 2, 3... Ô, louco, Furipe, não fala senha não, cara. Você tá doidão. Você tá doidão, Furipe, de falar a senha? Agora não. Beleza, tô acessando aqui com o celular, ó, galera, ó. Tô acessando com o celular aqui. Pra gente conseguir pegar o Pikachu aqui pra gente ganhar moedas. Moedas, entendeu? Vamos lá, o jogo está abrindo... Ok, aceito. Aí, ó, nós já estamos com o jogo na tela aqui, ó. Mesmo jogo que nós estava no Switch. Agora eu vou em eventos. Pre-registration. Tá aqui, campanha. E aqui, pronto. Resgatamos Pikachu, resgatamos roupinha do Pikachu. Tem mais coisas. Mais 1000 tickets. Eu acho que é isso, hein? Beleza. Tá aqui, peraí. Já estamos moeda o suficiente. Pronto, agora eu fecho o jogo aqui. Vamos fechar o jogo. Beleza, jogo fechado. A gente volta. Aí agora a gente fecha aqui com essa conta e vamos abrir o jogo com a outra conta furequinha. Vamos lá, bora jogar. Vamos nessa. Quem não deixou o like aí, bora bater 500 likes, galera. Bora? Vamos nessa. 500 likes, vocês são incríveis, vocês conseguem, eu acredito em vocês. Vocês são demais. Deixa eu fazer um negócio aqui. Pronto, cadê? Ué? Ah, peraí, tá abrindo. Tá abrindo aqui. Quando você quer que o negócio funcione, o negócio não funciona, gente. Aqui. Pronto. Croze. Beleza, já vamos começar o jogo. Agora a gente tem moeda pra comprar outro Pokémon.
Nós já temos moedas o suficiente para comprar outro Pokémon. Pokémon. Pensa em fazer no grupo do Arts ou fez para a comunidade? A gente já tem um Discord, Wesley. Acho que se você botar uma exclamação Discord aí no chat, você já consegue, tá? Enter. Aqui. Bom, eu acho que a gente já consegue lá. A gente precisa jogar só mais uma partida pra gente pegar... pra gente conseguir jogar ranqueada, que a gente tá nível 5. Então, eu vou no momento bexiguinha agora, tá? Live do microfone. Aí eu volto e a gente já vai pra call, hein? Momento bexiguinha, vou ao banheiro, um segundo. Pronto, já voltei. Já estou aqui. Deixa eu só ver se eles já acabaram aqui a partida. Porque senão, né? Não vale a pena. Deixa eu ver se eles acabaram a partida aqui, peraí. Nossa, eles que acabaram de começar uma partida. Então vou pegar uma quick. Galera, quem quer jogar uma quick match comigo? Quem quer jogar uma quick comigo? Dá pra gente jogar uma quick aqui, ó. Ah, é só nível 8. Não dá pra jogar quick. Então nós vamos ter que esperar eles mesmo. Nós vamos ter que esperar eles, galera. Nós vamos ter que esperar os meninos. Você é inscrito a uma ferramenta do YouTube? Luan, o Streamlabs é uma ferramenta que chama Streamlabs. O Streamlabs é uma ferramenta que chama Streamlabs, entendeu? Fosse Ranked eu ia. Então, eu vou começar a pegar Ranked agora. Tá? Vou começar a pegar Ranked agora. Ô, Slowbrinho é bonito demais, né? Pra verdade. Ó, Venusaur também é bonitão, hein? Venusaur é top. Bora jogar normal, Felipe. É que se eu começar a jogar normal agora, aí vai... Não vai sincronizar com o tempo da galera, entendeu? Então vamos esperar a galera pra gente começar. Enquanto isso, a gente vai batendo os likes. Os likes necessários. Bora nos likes, galera. Cadê? Deixa eu ver quantos likes a gente tem aqui. 367 aí, ó. Felipe, me adiciona nessa conta. Logo mais eu adiciono. Nem me deu um oi. Ô, Pastor Naruto, tanto te dei... Ei, não, né? Oi, quanto te... Te falei do... Falei pro Zé, pô. De você. Não lembra, não? Tá lembrado, não, é? Trainer Info, ok. Purple Points, ok. Vamos ver.
Tem nada aqui? Edit? O que, que dá pra mudar no edit? Pose. Expression. Vamos ficar... Aí, ó. Update fashion. Aqui. Olha a carinha. Ai, ai. Pronto. Deixa eu ver o que mais. Zoom. Vamos dar zoom. Pronto. Aqui a gente ajusta o lugar que a gente quer que ele apareça. Assim mesmo tá legal. Pronto, rotate. Aí, assim fica legal, ó. Tá vendo? Assim fica maneiro. Aí a gente vem em Pokémon Sticker. Não, não vou colocar nenhum. Sticker eu acho maneiro. Sticker do reizinho aqui, ó. Ó, ó. Aqui, peraí. Aqui, ó. Ó. A gente diminui ou aumenta, não dá. Então a gente põe ele aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Pronto, tá lá. Reizinho. Aqui a gente põe esse aqui, ó. Ó. Customizando a conta inteira aqui, galera. Pronto. Background. Oh, o laranjinha é o mais da hora mesmo. Esse aqui, ó. E o frame. Não curti. Não curti, também não combina. Esse tá legal, mas aí tem que tirar os negócios do fundo. Uripio 50 de ontem. Qual 50, Cauã? Sim, mas é uma coisa de guardar... Galera, eles já estão acabando a partida lá, hein? Acabando a gente entra, tá joia? Acabando a gente entra. Beleza? Eu queria jogar com ele agora. Bora jogar, Giovana. Bora jogar. Você ganha o valor dele se ele custa 10 mil, então tu ganha 10 mil. Como é que é? Vai ficar assim. Então, save. Pronto. Ó, galera, Fair Play Points tá aqui, ó. Todo dia, se você manter o seu Fair Play Points bonitinho, você vai ganhando moedinha aqui. Tá vendo? E aí, com essas moedinhas, você vai ganhando moedinhas. Mas se você cair a conexão no meio de uma partida ranqueada, ou se você ficar parado no meio de uma partida ranqueada, vai cair seus pontos de Fair Play, e aí você vai ter que jogar Standard normalzinho pra voltar a ter os pontos, pra aí você conseguir jogar ranqueada de novo, tá? Então, por favor, tá bom? Por favor, olha aí nosso Pikachuzão brabo. Vamos aqui no meio, vamos ver aqui no e-mail o que que tem. Roy, ok. Nina, ok. Na, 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 na. Dá pra gente assistir a partida deles? Acho que dá, hein? Poxa, dava pra assistir a partida deles esse tempo todo. Dava pra gente assistir a partida deles esse tempo todo, galera. E a gente tá aqui. Caraca, eles estão jogando contra o Picanha. Dava pra assistir a partida, gente. Olha só. Falta 2 minutos pra acabar lá, então vai dar pra gente assistir. Vamos lá. Aí, ó, estão jogando, ó. Nós estamos vendo a partida deles aqui, ó. Esse é o Andy. Olha o Andy aí. Só que eu quero em velocidade 8. Velocidade 8. Porque lá já vai acabar. Falta 2 minutos pra acabar lá. Então a gente vai ver a partida em velocidade acelerada. Olha o Andy. Olha a velocidade que o Andy tá, ó. Ah, louco. Estamos vendo a partida em velocidade acelerada deles aqui, galera. Vou até entrar na call lá, tá? Peninja, tô matando. O Mr. Mime vai me matar. Nossa, nosso time demorou muito pra lutar, meu amigo. Meu Deus, parabéns, Falcon. Feliz aniversário. Feliz parabéns. Aniversário. Feliz aniversário. Eita, parabéns. Ô, Andy, voltou, Felipe. Só pra constar, eu peguei 5 Pokémon sem gastar 1 real. Como? Você gravou isso? Não, mas tem como. É matemática pura. Então pronto, tá aí. 5 Pokémon sem gastar 1 real. Ó, é um bom título pra um vídeo, hein? É. Eu não gravei nada, mas tá tudo na live. Não, tipo assim, Felipe, tem um detalhe. Porque o pessoal fala, mas isso é fácil e tal.
Mas, tipo, você pegou isso, sendo que você fez a conta hoje. Isso. Então você pegou 5 Pokémon de graça em um dia. Nem um dia, em uma hora. Em uma hora, isso, em uma Entendeu? Hora. Entendeu? Essa é a parada. 5 Pokémon de graça em uma hora. 5 Pokémon de graça é fácil. Você pega, daqui a 14 dias você pega o Guilherme de graça também. Bom dia, Mif. Tem que falar que é tipo, em uma hora eu peguei 5 Pokémon de graça. Exato. Saiba como. Em uma hora. E agora eu tô assistindo, eu tô expectando a partida de vocês. Eita. Putz, então, mano, a gente não lutou no zap e aí ficou difícil pra nós. A gente vai perder essa aqui. Pra mim aqui, tô assistindo acelerado, mas ainda falta 3 minutos pra acabar a partida. Eu tô vendo o Andy jogar aqui. Pois é, a gente vai perder feio, perdemos bem. Galera, quase 400 likes, vamos lá. Quebra o botão do like aí, vai. Vamos chegar a 400, tamo junto. Sabadão, tá fazendo nada aí, tá assistindo a live com nós três. Clica no like aí, ó. Mip, tá tendo vaga toda hora. A questão toda da vaga é que a gente não tá botando fila nem nada. Tem 3 chats tentando entrar, então a gente só joga, sabe? Quem conseguir entrar, entrou. Obrigado, Lemote. Oh, vai entrar com a gente, Felipe? Peguei 7 Pokémon sem gastar. Mas é isso que eu falei. O Furi pegou 5 sem gastar nada em uma hora. Em uma hora. Então tem que ver qual é o truque que ele fez lá, entendeu? Tem truque não. Caraca, o truque... Caraca. Não, tem que chamar de truque. Esses caras que se aproveita do bug do Lucario. Ah, falta pegar level agora, ô. Eu não posso te convidar ainda, não. Tem que pegar level. Não, então, a gente precisa jogar só mais uma partida pra eu pegar level. Vamos pra eu pegar jogar, level 6, entendeu? Tem que tirar alguém então pro Furip entrar. Pera aí que eu tô. Fazer outro lobby, melhor. Pera aí que eu tô terminando. Terminando de assistir a ranqueada de vocês aqui. Pronto, pode me chamar. Vou fazer outro lobby. Pode chamar, vou fazer outro valeu, lobby. Ronilda, tá? Valeu, Ronilda. Obrigado. Virou membro. Tamo junto. Ó, deixa eu mandar o link dos membros aqui no chat logo. Deixa eu botar link aqui. Dos Nossa, eu já ia mandar aí, o Andy. Nosso link ó, aqui. Ó, eu tô com Venusaur, Pikachu, Slowbro e Cinderace. Show. E agora. Eu não comprei o quinto ainda, porque pra comprar o quinto eu vim pra comprar junto com vocês. Convidei aí, Andy. Pode entrar. Como dizer, o Furip já entrou, tá vestido igual a mim. Entrando tem que ir rápido, porque o pessoal já tá entrando. Aí, o Andy entrou, Beleza, bora então. Vamos nessa. Ô, Furip, tu não sabe o que aconteceu comigo? Hã? Tô nessa conta, né, que não é minha conta principal, fui rodar a roleta como quem não quer nada. Eu vi, eu tava na call. Nossa, que ódio. Aí, galera, discorre dos membros no link fixado, hein. Gardevoir tá forte, Jonatas tá forte, mas Gardevoir é melhor ainda na jungle, tá? Quais são os itens do Snorlax? Falei eu, como se eu tivesse item algum pra usar. Quais são os golpes do Snorlax? Melhor. Quais são os golpes que o Snorlax tem que usar? Ah. Deixa eu ver. Tudo menos aquele que ele fica batendo lá. Tudo que ele faz é legal. O Heavy Slam é bom? É, muito bom. Menos Heavy só Slam não é bom e... aquele outro lá, o... Esqueci Yao. O nome. Não, o outro lá que ele fica batendo é Flail, é? É Flail, é? Tem o Flail, é. O Block eu uso... Block, vou usar o Block, Vou usar Block e Heavy Slam. Vou por baixo. Não entendi a sua pergunta, Arthur. Heavy Slam e Block, beleza. Eu não tenho item, então eu tenho nada. João Vitor, o card de dobro de moedas, você ativa ele e durante o número de dias que tá no card, você vai ganhar o dobro de moedas. Mas tem uma limitação de tanto de moeda que você pode ganhar por dia, né, Indy, se não me engano? Tem, 2.000. Tem muita gente perguntando build de não sei quem, de não sei quem. Galera, saiu um vídeo hoje sobre isso, hein? Boa! Quem quiser ver... Olha aí. Saiu um vídeo aí de hoje aí. Quem quiser ver isso aí, um vídeo obrigado, lá. Obrigado, Paulo. Você vai descobrir a build de todo mundo, na real. Tô indo. 408 likes, muito obrigado, eita, galera. Partiu quinhenteira agora. Agora o 500 vem. Obrigado, Eduardo. Moleque, tem nem 2 horas, hein? Obrigado, Eduardo. Olha. Bom dia, Lauris. Tudo bom, Lauris? Bom dia, Lauris. Bom dia, Lauris. Olá. A galera chegando agora aqui, mano. Oi, Eduardo. E, gente, a gente tá respondendo um pouquinho menos hoje, porque a gente tá em chamada com todo mundo, pra gente não ficar se cortando. Mas, então, perdoa, né, gente? Mas, cortando Zé, a gente tá respondendo mais do que a gente tava respondendo no outro evento, porque hoje não tem convidado. Então, hoje a gente ainda tá... Porque aí é muita falta de educação. Galera. A gente se cortar entre a gente é mais ok, a gente cortar o convidado. Galera, falta 3 inscritos pro Pro e bater 4.400. Só 3. Caraca, hein? Deveriam ir lá, hein? Tem o link do Pro aqui também, hein? Que isso.
Obrigado, Raizeira. Quem vem top comigo? Eu vou com você. O Zé segura lá, né, Zé? Seguro, pô. Primeiro dia com boneco. Tem skin, pô. A gente, o jogo não é pay to win, pô. Então, eu tô com roupa. Eu devo estar jogando melhor. Ai, moleque. Oi, foi mal, cara. Tô deixando aqui. O Mr. Mime botou... Ih, usei rest. Ih, usei rest. Eu dormi. Ah, acordei. Acordei. Zé, pô, para. Acorda aí, pô. É, pois é. Aí, pra te contar, eu roubei o dele, foi. Boa. É, na principal, acho que é 30 e pouquinho, Eduardo. Cai. Obrigado, Efraim. Obrigado por ter seguido. Pronto. Só ele. Dormi de novo. Cara, que praga esse golpe. Acorda, pronto, Proy. Pronto, Proy. Pronto. É isso, Proy. É sobre isso. Veio 3 aqui em cima. Ah, não, mas tem 3 nossos. Bateu, Proy, conseguiu? Aqui. Bateu. Bateu 4 mil? Bateu. Boa, Proy. 40 mil. Caraca, hein? 40 mil, Zé. As abelhas, 40, as abelhas, desculpa. As abelhas. Caraca, o Pikachu não morre, essa praga. Vou dormir. Caraca, o Snorlax não morre, né? Morri. Não, não morre, não. Não morri. Acabei de morrer. Mas eu tava muito ousado. Eram duas pessoas, eu tava na base dos caras. Ai, Filipim. Ai, eu vou morrer. Morri. Deixa eu voltar. Ah, mano, eu quero logo pegar esse zero a hora, mano. Ele é muito bom. Furipe, como troca de conta? Na tela em que aparece o botão Start, tem um botão Logout no cantinho superior direito. Mas isso se você linkou a sua conta com algum serviço, né? Facebook, Google ou Nintendo Account ou Pokémon Trainer Club, tá? Se você não tiver linkado a sua conta, não vai aparecer a opção de Logout lá no início do jogo na tela de Start. Show. Ô galera, a Thay quer fazer um time aí pra lutar contra a gente. Quem quiser entrar no time dela lá. Ô louco. Na ranqueadinha. Eu tô ligado que tem maneiras, Eduardo. Mas como é que nível que eles estão lá? Senão eles vão estar com eject, tudo, os itens lá, né? Não tá com nada. Fui ignorado. Ué, tu quer saber se eles estão com eject? É. Mas aí, Andy, eles estão? Como é que tá aí? Eu não tô nem percebendo. Ele nem prestou atenção no que eu falei. É, ele nem entendeu. Não, eu tava lendo que o Fran mandou, que ele mandou uma mensagem tão bonita aqui. Ele tem 2 meses de membro, mano. Ele mandou uma mensagem bonitona aqui pra mim. Ô, louco. Fala, Gol, beleza? Ah, cara, eu curti o passe. Também. Achei esse segundo passe melhor que o primeiro. As roupinhas descer, são legais. Né? Vamos embora. Eu vou descer pela base, tá? Morri. Eu vou descer pelo caminho. As roupinhas são legais e... A skin também que vem do Gengar é muito maneira. Hollowear. Tu trocou de conta? E qual foi o jogo que tu pegou os Amazenta com a Pokébola que eu vi no canal? Nossa, eu não entendi nada, Minato. Nós estamos falando do quê? Do que nós estamos falando? Entendi, ó. Nós misturamos dois assuntos. Qual foi o jogo que tu pegou os Amazenta com Pokébola? Ah, Minatis, aquele jogo foi o Pokémon Sword Shield, tá? E aqui eu troquei... Muito. Aqui eu comecei uma conta do zero na live pra jogar ranqueada desde o início. Sem gastar dinheiro com essa conta. Acontece. Fala, Pedro. Zé, fui denunciar o cara que fez o bug, mas não tem falando, tipo, o que ele fez. Não, mas você só denuncia mesmo, só avisa. Denuncia, bota qualquer coisa lá, mano. É, denuncia. Só reportar. É, o importante é reportar. Não tem a opção, tipo, de ir por excesso de bugs lá? Não sei, cara. Mas tipo assim, é bom reportar, porque aí o jogo vai ver, por que estão reportando sempre Lucario? O que tá acontecendo? Exato. Aí vamos ver, é um bug, eu não sabia não, mano. Meu amigo. Galera, quase deu ruim, tá? Eu tive que ultar e tudo pra poder pegar esse dread, não. Primeira vez que eu uso esse negócio do Snorlax. Meu Deus. Esse block. Eu tinha que ter usado aqui, né? Pro pessoal não vir. Tô voltando lane, tá? Vou subir por aqui. Bora. Você quer ver o Seninha? Vai lá. Aqui, ó. Olha o caminhão desgovernado. Olha lá. Já até sumiu da tela. É o Seninha, mano. É o Seninha. Ah, se apertar bloco de novo, cancela. Não sabia, ó. Ó. Obrigado, Banana, por ter seguido. Pô, Banana é bom, hein?
Furipe, eu uso uma champ e a ult dele dá quase hit kill. Dá quase hit kill e mais de um. Eu já fiz quadra kill com a ult do Machamp. Tá gravado. Só por curiosidade, tá com o meu bug. Eu não posso falar sobre. O Zé se recusa. Eu realmente, assim, eu não quero estar... Tá... Quem conhece muito do bug é o Ed, pô. Não, não sei mais não. Parei. Eu não sei de nada. Ai, Deus. Obrigado por ter seguido, Felipinho. É, tem algum segredo a ult do Garchomp? Ou eu que sou ruim? Eu acho muito estranho acertar ela. E aí, Andy? É difícil mesmo. É a ult mais difícil de acertar, na minha opinião. Nossa, eu ultei no cara errado, velho. Nossa, agora eu tô lascado. Aí. Eu vou assim mesmo. Mano, me respeita, mano. Eu sou God. Caraca, o Ed roubou o Rotonzera, mano. Na moral, mereceu o like que não deram ainda. Pois é. Quem não deu o like mereceu essa minha jogada. Na moral, bota no chat se não foi bonita. Bota aí. A gente vai pegar esse Dreadnought aqui que vai aparecer agora? Vai. Vamos. A gente fez o Rotom só pra atrapalhar eles lá. Tamo aí pependo aqui. Deixa eu ficar escondido. Ô, Andy, você viu a galera falando que o jogo tá em inglês, né? Mas o único botão do jogo que tá em português do Brasil... É o Tobase. Ó, a galera falou que foi linda a minha jogada. É isso, tio, é isso. Ó, tá todo mundo lá em cima, então continua aqui, ó. Força aqui. Ó, o Zé tá fazendo uma jogada boa aqui, ó. Eu? Não tô aí. Eu tô fazendo jogada boa, tô fazendo nada. Não é o Rock Prince? Tá aqui, ó. Jogada linda aqui. Já quebraram. Força mais. Eles estão todos dois lá em cima, aqui, ó. Fossei aqui, ó. Botei mais um. Vou botar 50 aqui. Vou botar 37. Botei 37. Eu vou roubar o jogo deles aí, ó. Ó, botei 50 aqui. Eles estão tudo lá em cima, gente. Aproveita. Cara, mano. Botei 50 aqui. Só chicotada de qualidade aqui, meu amigo, ó. Só na chibatada. Pô, o Snorlax é legal, né? Caraca, não acredito que eu passei a vida inteira sem jogar de Snorlax. Ó. Só chibatada. Ó, tem outro Rotom lá em cima, hein, se quiserem fazer. Quer ir lá? Tô indo. Tô aqui perto já. Eu sou um ladrãozinho, mano. Não, o especial dele, ele dorme, né? Caraca, que saco. Nossa, lutaram em mim, velho. Por que meu tablet não roda Pokémon Unite? Mauri, tenta baixar o APK. Se não tá baixando, não tá rodando pela loja, tenta achar algum site que tem o APK e baixar o APK. Isso aí também é um vídeo bom pra fazer, viu, Andy? Então, eu não tenho tablet, mano. Eu tenho. Ah, então faz e eu, aí. Só que o meu é bem antigo, mas dá pra tentar instalar no bem antigo. Vai ficar mais interessante aí no vídeo. Obrigado, Marcelo. Será que se for antigo ele não roda? É isso, igual o celular? É, então, é isso que eu quero ver. Estamos no... Ó, estão fazendo aqui o... Então. O zap. Faz eles. Tô chegando. Cheguei. Nossa, ele lutou. Vou morrer. O cara falou que peguei 7 Pokémon em 50 minutos. É isso, dá, mano. Eu acredito. Pois é. Eu acredito. Gente, todo mundo morreu? Morri. Vamos perder o zap. Não tem nada sobre o próximo passe ainda, Gol. Esse passe acabou de começar. É verdade, gente. O passe não tem nem 4 dias. É? Gente, calma, gente. Estou muito afobado, gente. Ô, louco. Tem que ter Pokémon novo, tem que ter passe, tem que ter calma. Galera ansiosa, meu, ansiosa. Pegaram coisa aqui. Galera, vamos pontuar? Pô, eles fizeram Rotom, viu? Quem tem ponto, Rotom. Pontua. Eles fizeram os Zapdos. Quem tem ponto, pontua. Pontos. Bora pontuar, bora aí pontuar. Fora, Miguel, tu vai botar aqui não. Aí, moleque, acabei... Aí, na moral, que bloqueio lindo. A gente tá ganhando, aparentemente, ainda, tá? Mas, sei lá. Eles pontaram muito que... ponto. Quem falaram tem ponto, que pontua lá. Ai. Alguma coisinha. Aí fica defendendo no máximo 2 aqui, tá ligado? É, eu tô segurando o Mr. Mime aqui, tá atrapalhando ele. De baixo, eu vou defender em cima, o resto pontua, mano. Isso aí. Eu tô com 4 pontos só, tô segurando esse aqui. Ó o Pikachuzinho aqui, ó o Pikachuzinho aqui, ó. Ó, ganhando. Aí, lutou em mim, safado. Mr. Mime voltou, Mr. Mime recua. Tô com 4 bolinhas, vou tentar botar só pra... Ajuda, tu grita aí, Felipe, que eu desço, hein? Já peguei aqui, tá tranquilo. Ganhamos. Aí, deu tudo certo. Olha a gente. É tranquilo aqui. Deixa comigo.
Ó, eu vou dar uma call agora aqui, ó. E aí vocês vão, do chat vão perceber uma parada. Vocês viram lá nos ápidos que todo mundo morreu, só sobrou o Zero Hora. E aí o Zero Hora tava de Wild Charge. Mas se ele tivesse de Discharge, ele teria roubado os ápidos. Por isso que eu prefiro Discharge, mano. Tem muita gente usando o Wild Charge porque foi buffado, mas eu prefiro Discharge por causa disso aí agora. Eita, e é isso. Tá vendo? Galera, aí. E uma coisa, quando você se for jogar com alguém e precisar de Fair Play Points, pede pras pessoas, cria o costume de dar like pra todo mundo aqui no final da partida, ó. Porque você ganha Fair Play Points, tá? Quando você faz isso aqui. É. Tenta entrar dois aí. Tá aberto o lobby, tá com dois espaços. Tenta entrar duas pessoas. Ranqueada já com Furia? Já dá. Só que eu só preciso comprar. Eu só preciso comprar um Pokémon aqui na loja. Aí vocês me ajudam aqui. Pera aí. É, vamos lá. Furia pegar e vai. Uma enquete, qual você vai comprar? Pera aí, deixa eu. Eita, vamos ver. Fala no chat qual você vai comprar. Eu saí. Pera aí. Dá quatro opções aqui. Pera aí que eu já vou ver. Deixa eu rodar a roleta aqui. Vou rodar a roleta. A gente vai tirar aqui na sua e na do Zé também. Ó, fala quais são, a gente vai abrir. O hate da minha conta aqui tá igual, veio uma bota, uma galocha. Uhum. Deixa eu ver se eu peguei mais dinheiro aqui em evento, que eu já peguei. Uhum. Dá pra comprar, dá mais opção de Pokémon. Pera aí. Obrigado, Bruno. Pra fazer a enquete, hein? É, a gente tá pronto aqui, quando falar... Peraí. Qual foi que compra? Peraí, vamos lá. Ó, eu tenho 6.450, então vamos ver quais que dão pra comprar. Diz aí. Andi. Ó, dá pra comprar... É o Degoss. Charizard, eu sei decorado. É o Degoss, Tailflame. Charizard também, né? Tailflame. Charizard. E o outro... Snorlax. Que são os iniciais, né? Aí, Snorlax, Talonflame... Desculpa. Snorlax, Talonflame, Eldegoss e Charizard. É isso aí. Qual desses o Flip compra, galera? É as opções que ele tem pra comprar. Qual? Lá, fazer ranqueada. Dois minutos, hein? Dois minutos, valendo. É, ó, cria aí a enquete pra mim, vamos ver. Dois minutos. Por favor, gente, não trola, não. É, pega um que seja bom. Alguém coloca... Ah, agora que você falou isso... Mano, agora que você falou, agora vão trollar. É, quando você não quer que faça alguma coisa, você fala pra não fazer, gente. Não trola não, gente, por favor. Olha lá, ele quer que trola. Safado. Vamos criar a enquete já. Ai, ai. Deixa eu dar a enquete por dois minutos. É o tempo que eu vou ali rapidinho no banheiro. Galera, fala com o meu chat aí, fala com o meu chat. Oi, chat, Duende. Olha quem tá ganhando no meu chat aí, ó. Olha lá, falei. Qual que tá ganhando? É o negócio? Certeza que é Talonflame. Ah, Talonflame. Mas o pessoal gosta do Talonflame. Eu acho que estão fazendo sacanagem, não. Não, qualquer gosta. Um desses Pokémon é que são bons. Qualquer um do que vier ali são bons. É. Não tem errado, não, gente. Tamo não, Felipe. Eles estão lá no YouTube. Só que eu vou ler o chat aqui do Duende, vai bugar tudo, porque a gente tá em outro tempo. Isso. O chat dele tá falando com ele do passado. É. Vai bugar tudo. Ai. Isso, estão vivendo o passado. Gente, responde a enquete aí. Qual Pokémon o Furipe escolhe? Tem aí as quatro opções. Deixa eu ver quem tá ganhando. Olha lá, tem o Flame ganhando. Tem o Flame ganhando. Ai, mano. Vamos lá, gente. Esperar até o Andy voltar, hein? É, falta pouco. Fair Play Point é onde? Fair Play Point é aqui. Você vai em você, assim, aperta ZL, vai em você. Aí tem aqui embaixo, ó, Fair Play Points. Isso aí. É isso, aí você pega aqui, ó, Claim, aí pega 20. Viu? Ó, o Kevin Moleza. Falou Charizard, Kakashi falou Snorlax, o A falou Tailflame. E aí, gente, quem ganhou? Talonflame tá ganhando aqui. Então, aqui ganhou Tailflame. Então Queria que o Charizard tivesse ganhado, mas tudo bem. Não, o Talonflame vai ganhar aqui também. O Talonflame tá, tipo, com 8 a mais do que os outros. Ah, então é mas isso. Mas não é porque ele ganhou que você vai usar ele, né? Não, é só pra ver qual que eu ia pegar, pô. Beleza. Pega o Talonflame, então. O padre, o pessoal tá fazendo pós em Unite. É verdade, padre. Aqui, ó. Pós? Como assim? É, pós-graduação. Pós-graduação. Peguei o Talonflame, galera. Pronto. Pegamos o Talonflame. Pronto, ele comprou o Talonflame. Ô, Andy, vamos então? Andy, abaixa um pouquinho a sua logo da Overheat,
Porque o menu, ela tá por cima das coins. E aí não dá pra ler. Acabei de ver. E aí, durante a partida, fica algumas coisas nessa altura também. Entendeu? Deixa mais ou menos. Você lembra a altura que ficava o esquema dos convidados? Deixa mais ou menos naquela altura que não tem erro. Então, qual o problema? Eu crio. Daqui a 10 minutos tu vê lá. Daqui a 10 minutos tu vê. Eu crio um lobby novo ou não? Porque a gente tá com um lobby com 3 pessoas. A ranqueada nós vamos com a galera, né? É, sim, mesma coisa. Só que ocuparam teu espaço. Vambora. Eu tiro alguém. Gente, calma. Que? Finalmente zera a hora! Aê! Bora, papai, zera a hora, olha ele. Amém! Zero hora! Isso, vocês vão ver o zero hora, meu amigo! Boa! O zero hora! Boa. Agora vocês vão ver então, o zero hora! Agora eu faço o quê? Tiro o Pedro? É porque o Pedro foi o último a entrar. O Furipe saiu, o Pedro entrou. Cria outro lobby e chama eu e vou o Andy. Vou criar outro. Não tem erro, não. Tô fazendo então, já vou criar outro lobby, hora. Gente, pra gente poder organizar, que senão fica desorganizado, tá? Entendam. Deixa eu ver aqui. Já era hora de usar a hora, é verdade. Deixa eu criar o lobby aqui, chamo o Andy e o Furipe. Como eu faço pra jogar com você? Digita o mais rápido que você puder o número do lobby. É isso. Ô, Léo, pra virar moderador aqui no canal, você tem que participar de todas as lives, sabe? Tá sempre presente, trocando ideia com a galera no chat. Sendo proativo, às vezes ajudando a controlar o chat mesmo não sendo administrador. Entendeu? Mandei, pronto. Calma, alguém já entrou. Entraram no lugar. Tu deixou o lobby aparecendo, Felipe? Lógico. Pois é, né? Entraram e o coisa não entrou. Você não pediu pra esconder. O Andy não entrou. O Andy recebeu, eu acho. Deixa eu tirar. Eu tiro alguém do lobby ou abro outro lobby? Obrigado, Play. Abre outro. Chama. Isso. Vamos abrir outro, eu vou chamar. Agora escondam o lobby. Escondam o lobby. Peraí. Obrigado, Play. Peraí. Tá. Peraí. E digo mais. Peraí. Convidei você, Puri. Convidei primeiro, vou convidar o Andy agora. Peraí, vai, já entrei. Com o lobby escondido. Vai. Mandei pro Andy. Achei. Pronto, ele entrou, beleza. Entrou. Agora vai aparecer. Tô pronto. Quem tiver aí. Pronto. Tenta entrar. Agora sim. Não dá pra gente controlar. Agora tenta sim. Entrar. Bora. Vamos, galera. Ô, peraí, eu vou botar minha roupa igual a de vocês, mano. Então põe. Equipe, vai. Equipe. É. Vamos nessa. Aí, ó. Nossa, eu esqueci de dar ok. Pera aí. Eu troquei a roupa, mas não deu ok. Olha, vê se é essa roupa aí? Essa aí. Aê. Ah, garantinho. Boa. Restart. Pronto. Restart. Vamos nessa. Olha, eu vou de Cinderace na ranqueada, hein? Boa. Tá, mas deixa o pessoal quer que eu use o zero hora na jungle. Boa. Agora vocês vão ver os eu vou usar isso de novo. É isso. Eu uso o Flufftail sim ou não? Coloca no chat aí. Acho que eu vou usar sim. Flufftail. É isso. Vamos. É, ó. Quem quiser jogar junto já deixa o jogo aberto e parado no lobby esperando. Que aí você só pega o código ali e bota. Furipe, por que quando eu vou jogar vem robôs do jogo, tipo Trainer 1, 2? É porque você tá fazendo tutorial, Deidara. Você tá fazendo tutorial, é por isso. Isso. Tá bom? E sim, Blue, a gente tá jogando em contas novas pra ir desde o início. Pra ir mostrando pro pessoal. Exatamente. Primeira partida ranqueada dessa conta aqui, galera. Estamos, Play, a gente tá jogando ranqueada. Primeira partida ranqueada. Tô de fluff, hein? Vai. Agora vocês vão ver o Zé da Hora. O Zé da Hora. O Zé da Hora. Tô de bola. O Zé da Obra. É o Zé da Obra. É um erro meu não jogar de Zé da Hora. Porque você é o Zé. É, pois é. Exato. Aí você ia ser só o Hora. Entendeu? Não, você ia ser o Ra Hora. Você ia ser o Ra Hora. Se já é o Zé, seria só o Ra Hora. Eu nasci pra jogar de Zé da Hora. Absurdo não tá fazendo isso. Posso jogar na próxima? Todo mundo pode jogar, galera. Como que faz pra jogar, Furipe? Pra jogar com a gente é só ficar de olho no lobby. Quando a gente criar o lobby, o código aparecer na tela, seja dedinho nervoso e consiga entrar. Isso aí, só clicar. Isso. Fala, Chile. Não, entrar pra tirar print não pode, Chile. Tem que entrar pra jogar a sério. Entrar só pra tirar print, não. Tem que entrar pra jogar a sério, pra explodir mesmo. E é pra respeitar minha jump. É isso aí. Obrigado, Alisson.
É jogar pra ganhar. Não encosta na minha jungle, por favor. Não, Play, minha live não tem delay, então não me telem. Ô, eu galera, não deixo delay porque eu gosto de responder na hora. Meu grito saiu na live? Não. Ah, obrigado, Matédio. Ah, é que eu gritei pro meu cachorro deitar, ele tá latindo aqui na janela. Não, meu seu Deus. Não. Ai, ai. Obrigado, Thiago. O que ia fazer a jungle? É ir passando ali pelo matinho pra ir pegando aqueles Pokémon que estão ali. É, quer que eu vá por cima? E aí? Deixa eu ver. Ô, Flareon, BR, isso aconteceu muito provavelmente porque tem muita gente tentando jogar com a gente, tá? Ô, Noca, vem farmar, Noca. Onde você tá indo? Segura a onda aí, Noca. Farma aqui, ó. Nossa senhora, eu trolei. Você roubou um farm nosso, né? Não, eu dei o agilidade pro lado errado. Valeu, Breno. Nossa, eu vou... Aqui, Noca, ó. Farma aqui, ó. Farma aqui, Noca, ó. Aqui, ó. Ó, esse cara aqui, ó. Pedro, numa próxima live eu explico isso, porque eu vou ter que falar das configurações da Twitch e tal. Então, numa próxima live eu falo disso. Pode deixar. Morri, caraca. Você tá embaixo? Tô em cima. E todo mundo vai embaixo. Embaixo. E vai embaixo. E o Furipinho vai em cima. Em cima? Furipinho vai em cima. Calma aí. Em cima. Em cima. Tem um Jigglypuff aqui, completamente fora de si aqui na frente. Ô, oh, deixa meu farm aí, Guilherme. Deixa meu farm aí. Ô, qual é que é? Olha, o cara quase roubou meu farm aqui, mano. Sai daqui, gente. Sai daqui. Sai daqui. Não faz as abelhas, mano. Abelhas. Tá fazendo? Tá, tô indo aí. Tava me curando ali no mato. Beleza. Ô, Noca, não avança não, Noca. Vem aqui, ó. Recuadinho aqui, ó. Recuadinho aqui, ó. Isso, recuadinho. Aí. Só na manha. Só na manha aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ó. Vamos fazer ali, ó. Ó. Aqui, ó. Vamos fazer esse cara aqui. Pronto. Pronto. Juntinho aqui, Noca. Juntinho aqui, ó. Joga juntinho aqui, ó. Aí, é. Obrigado, Gabi, por ter seguido. Pronto. O que mais... Outra coisa que eu ia falar pra vocês é o bug do zero a hora. Até hoje não tiraram, então é mecânica. Então, né? É mecânica, não é bug mais não. É, mecânica. Qual? Aquele de voltar pra base? Aquele de voltar à base em um segundo. O que mais gera experiência durante o jogo? Como assim, durante a partida? Olha, eles estão mais fortes que a gente. Ou o jogo mesmo, tipo, num geral, pro seu personagem? Depende. Dentro da partida é o Dredgnaw, né? Sim, sim, sim. Não, eita! Precisa... Deixa eu agradecer uma raid aqui, gente. Perdão. Obrigado, Laposa. Obrigado pela raid. Oi, gente. Oi, todo mundo que veio com o Laposa. Sou o Zé Renato. Tô jogando junto com o Andy e com o Furipe. A gente tá jogando Pokémon Unite. A gente tá com conta nova pra começar tudo do zero. Sem gastar dinheiro, sem gastar nada. Então, obrigado. Obrigado do fundo do coração. E, gente, tem o link do Laposa aí. Conheçam o canal dele depois. Não deixem de passar lá, viu, Furipe? Passem lá. Depois. Obrigado do fundo do coração. E a gente tem processo de pegar parceria aqui na Twitch, então estejam aqui. Obrigado. Morri. Todo mundo pronto, no meio. Desculpa ter cortado, gente. Vai ter dread não, tranquilo, já, relaxa. Se morreu, já vem descendo. É. Entendeu? Descer, Noca. Vem, Noca. Vem, Noca. Desce, Noca. Vem. Pra baixo com nós. Furipe, dá dica de itens para Lola Ninetales usando a Aurora... Aurora quem? Aurora... Veio. Aurora Veio. Não é Aurora Drazen, não. Aurora Veio. E perguntei mil vezes na live do Andy, ele me ignorou. Ô, Andy, que mancado isso aí, cara. Ô, Andy, que vacilo, Andy. É como se você tivesse chamado com outras pessoas, Andy. Então, eu respondo pra ele, então. É, Muscle Band, Bud Berry e Focus Band. Ah, o Aldino sumiu. E, gente, é bom falar, lembrando, a gente tá em chamada com duas pessoas, então, assim... A gente não tá respondendo o tempo todo como a gente responde normalmente. Defende lá em cima, defende. Tô subindo. Onde? Boa. Ah, tá. Tô subindo. Não, e o Furipe a gente consegue defender. É só não deixar esse cara entrar. Eu tô na conta da Laura, padre. Mas aí, né? Nossa senhora. Jogou bem esse Snorlax, tá? Jogou demais, mas você viu? Obrigado. Jogou mal. Obrigado. O Snorlax jogou bem pro Cinderace jogar mal. Ele jogou muito mal com ele. Porque entrou, mas ele ninguém fez nada. Exato. Não, esse Snorlax aqui é... Tá falando de mim ou do Snorlax dos outros? Ah, tá falando do outro! O crente que era de mim, caraca, show de bola. Beleza, então. Oh, já que não tiraram o negócio do Zero, então não é bug, né? Não. Não, é mecânica. É mecânica.
Então vou mostrar pra galera. Posso mostrar? Mostra. Já mostrou do Lucario, pô. Mas eu tenho... A polícia já tá aí na porta, pode mostrar. A polícia já tá aqui, né? É. Oficial Jenny já tá aí com o Growly. Eu vou mostrar daqui a pouco, galera. Mas não é sempre que eu acerto, tá? É difícil de acertar, na verdade. Vamos pegar esse carinha. Tu viu, João? Obrigado. Vamos ver se eu consigo acertar, Zé. Ô, Caê, entrei o Flame. Vou mostrar aqui. Eu vou lá pra lane. Obrigado, Caê. Obrigado por ter seguido, Caê. Sou nível 13 e só vem robô. Como sai do tutorial? Deidara, não sei o que tá acontecendo com a sua conta. Pode ir, pode ir, Zé. Pode ir, pode ir. Pode que dá bom. A Deidara tá jogando e só tá vindo bot contra ela ainda. Você não tá jogando no Pratsy toda vez, não, né? Não é eu falando isso. Borracha. Nossa, pior. Eita, boa, Vitor. Ó, galera, vou já fazer aqui, ó, o negócio do zero hora pra ver se funciona. Nós vamos descer dread, não? Como é que vai ser? Sim, vamos descer. O dread não tá aqui. Então, tô indo, cara, vou tentar fazer aqui agora. Bora se funcionar. Apareceu. Tô indo base. Não consegui fazer, não. Errei. Tem sim, Felipe. Oi, Rafinha. Tem pra celular. Ele é de graça, depois Felipe. Eu tento baixar. Tem lá no seu celular pra você pegar. Pokémon Unite. E o bug que o Andy usou na ranqueada não pode, não. Da cadeia. O bug cadeia esse bug aí, tá, mano? Vamos lá, hein? Me falaram aqui que ele pode estar jogando CPU Battle. Dá pra mudar isso no lobby. Ah, ele pode estar mudando ali onde você bota Random, Friends. Meu Deus, eu trolei de novo. É verdade. Brigadão, João. Ajuda em cima, ajuda em cima, ajuda em cima. Alguém comigo? Ninguém? Onde? Nossa. Cadê? Tô indo base. Levamos. Travei o Talonflame. Empurramos o bot, tô voltando base. E vou subir. Arrebenta aí embaixo então, porque aqui não. Vou subir. Não, tô aqui contigo. A gente tem que defender esse bot aqui agora, pra não deixar eles pontuar muito aqui. Vamos tentar levar logo esse aqui. Caraca, joga, pelo amor de Deus. Boa. Vou tentar fazer. Quebra aí, bota 3. E eu ponho 47. Boa. Vou tentar fazer agora aqui de novo, mano. Se ele me der espaço. Vai lá. É, estão os 3 aqui de novo. Flame. Não, foi o Cinderace. Aí, tentar de novo aqui, ó. Vai lá. O Venossauro vai matar um deles. Eu vou morrer. Aê, garoto! Eita, nossa senhora! Muito bom. Sim, o nome do jogo é Pokémon Unite, isso aí. Quem entendeu, coloca no chat. Quem não entendeu, eu explico depois. Morri. Top. Quem entendeu o que eu fiz, meu amigo. Ó. Eu tô esperto aqui pra não deixar explodir essa base aqui, mas acho que não é bobagem, né? Tem 3 de vida só. Tô olhando o chat aqui só pra vocês entenderem, mas pode falar. Pois é, Sais, eu vou destruir a conta da Laura jogando a conta dela. Vai lá, pô, Pedro. Esse dread a gente não faz, não, acho. Ó, o pessoal falou, entendi, foi nada. Alguns entenderam. Ó, quem não entendeu é o seguinte, galera. Eu fui na base e voltei mano, em um segundo. Mano, lutei na barreira do Snorlax, sou muito burro, fala a verdade. Mas quem... Ó, quem mano, tem que ser muito rápido. Eu cheguei, Laura, o que você fez? De novo. Tô em chamada com os outros, não me assusta. Oi. Fiz de novo, moleque! Top, é muito bom fazer isso, cara. Aí é bom porque, tipo assim, você tá precisando de recuperar HP. Aí você vai base rapidinho e volta. Você volta com o HP quase cheio, mano. Então, já que não mexeram, isso aqui não é bug, galerinha. Pode usar. Esse aqui pode usar. É isso aí. É, pode usar à vontade. Ó, isso te ajuda pra lutar aqui então com vamos, a galera. Então vamos. Voltei. Tô aqui. Tô chegando. Tem o Flame, hein? O Table Flame tá miado. Tá mata o bichinho aqui, ó, e já pode fazer o zap. Boa. Eduardo, não, a gente tá ligado o que é. Vai fazer os rápidos? Bora. Sai fora, ele chegando, segura aí. Ah, mané, boa! Espinosa, vou obrigado, top, Godzilla. Eu vou top. Eu vou top. Vou aqui, acho que eu chego primeiro que você no top. Então vai. Vai que eu vou na frente da outra lá. Passa aqui, Eduardo. Boa. Obrigado, Deinada. Obrigado. O teu flame me pegou. Perdi. Agora tudo certo. Explica devagar. Ó, esse teu... não dá rápido. Falei. Esse teu flame tá com 50 pontos, a gente tem que defender ele lá. Obrigado, Iago. De boa. Talonflame, que morreu já? Obrigado, Wolfão. Eita, meu valeu, Deus. Valeu, Silverlight. Tamo junto. Eduardo, a gente tá com conta nova. Eu não tenho Score Shield nessa conta, não.
Só na outra. Ó, só falar pra galera, porque tem gente perguntando. Isso aí que o Fear não dá ban não, tá, galera? Isso aí. O da ban é o do Lucario. O Lucario tá errado. Do Lucario. Ó, alguém defende é top. Criminoso. Esse, o Mocha já tava aqui, ó. O Noca já tá posicionadíssimo aqui, ó. De novo aqui, ó. Tá posicionadíssimo aqui. Voltei de novo. Ah, peguei. É porque fazia tempo que eu não jogava de zero. Pô, essa ganhamos, hein? Essa ganhamos, hein? Ganhamos em Brasil. Ranqueada, hein? Ranqueada, hein? Ranqueadona. Com a galera ainda, com os inscritos ainda, ó. Perguntaram, pois olha, gente, ganhamos bem. O Davi perguntou uma parada aqui. Esse negócio que o Andy fez funciona com o Bone Crush do Lucario? Então, antigamente tinha, né? Ainda tem, gente? Que parece com o Bone que Crush no, dava também, né? Dava também, Zé, total. Mas parece que não dá pra fazer mais não no Lucario isso aí. No Zarora ainda dá. É, no Lucario eles botaram outra coisa roubada pra ele fazer. Pode ficar tranquilo. Gabriel, tem um tiraram vídeo aqui um no... roubo pra botar outro. Desculpa. Não, perdão eu. Tem um canal... Pode... Ah, mano, eu só fingi. Tem um vídeo aqui no canal explicando como é que passa dos termos de uso, galera. Viu, Gabriel? E obrigado, Dedeco e professor Wendel. Obrigado por terem seguido. Qual é o canal do Furipe? É Furipe. Furipe. Ô, galera, tô na campanha aí pra chegar a 150 mil inscritos o mais rápido possível aí, ó. Que pudesse inscrever aí, fazer essa boa pra nós. Tamo junto. Vai pegar já já. É, vamos de novo? Vamos trocar o pessoal, né? Deixa trocar aqui, pra vocês. Bota o povo aí. Mais uma, sim. Eu vou pra Great 4! Eu vou pra aí. Beginner 2, mais uma. Aí, moleque! Eu sou Beginner... Mais uma, eu vou pra Beginner 1, 2 pingentinho. Ah, vou puxar o Zera de novo, hein? Então vamos. Vou com o Snorlax mais uma vez. Falaram que dá pra fazer com o Lucario, sim. É, então tenta fazer lá, mas é mais complicado, na minha opinião. O Cadu me mandou um monte de mensagem e a última, um monte de áudio. E aí ele me manda uma... vai jogar? E aí ele me manda uma mensagem. Cola na streamzinha hoje? Quero rucharelo. Fala pra ele, vem agora, mano. Pede pra ele entrar aí, vem pô. Agora, mano. Umas partidas com ele. Estamos em live jogando Ranked com conta Smurf. Se o Cadu quiser, pra ele eu libero a jungle. Pra ele eu libero a jungle. Eu deixo ele na jungle, que ele é bom na jungle. Mandei pra ele aqui. Ele mandou um monte de áudio, eu não vou ouvir os áudios dele, não. Tô na live. Poucos dólares de novo. Eu vou Cinderace. Vou Cinderace ou Pikachu, mas eu vou Cinderace. Boa. Posso entrar nessa partida, Álvaro? Essa já começou, fica aí pra próxima. Olha, isso, falou... e tem que entrar, gente, o mais rápido possível, vai. Ele falou que entra logo mais, tá almoçando. Beleza. Destruiu de Venossauro, o Venossauro tá god. Pô, galera, depois que a gente bateu 200 pessoas na live, a gente manteve 200 pessoas e eu copiei essa frase do Zé Renato. Muito obrigado pelo carinho de todo mundo que tá aí e bora bater 600 likes. Vamos nessa. Mas é uma frase muito boa. Desde a hora que a gente bateu 150 aqui, a gente não caiu de 150. Obrigado, gente. É, aí sim. E aqui a gente passou de 2000 e não caiu depois de 2000. Ah, aí, moleque, aí é sim, isso. Ó. É tipo, eu e o Zé, nós somos o beginner e o Andy já tá no master, já sabe? Isso, Tô classe 1, fui pro classe 3 e o Andy tá lá no master. Não tem português no Brasil, no Unite? Ainda não, Felipe. Ainda não. Ai, que da hora, mano. Sapo alguém... sujo? Conhece? Não. Mas achei engraçado. Sapo alguém sujo, explica maneiro. Como funciona a Buddy Barrier? Perguntaram aqui. Olha a Gardevoir, ela tentou pegar o nick de capitão, mas já tinha. Ela pegou o Caditão, é verdade. Tá esperta. Obrigado por ter seguido o Denim. Como é que funciona a Buddy Barrier, Andy? Perguntaram aqui. Buddy Barrier, ela te dá HP, né? E quando você ulta, você recebe um escudo, um shield, né? E o bom dela, além disso, é que se você ulta e tem um amiguinho seu ali do lado com pouco HP, o que tiver menos HP, ele também recebe um escudo. Então você tá dando ult, pega escudo e dá escudo pro seu amigo. Então, tipo, é muito bom, tá ligado? Ainda vamos mais nessa. Se todo mundo usa. Então se tá numa teamfight 5 contra 5, se todo mundo ulta, todo mundo tem shield, entendeu? E aí, boa. Quais itens vocês recomendam upar? Então, o Felipe tem um vídeo sobre isso, hein? Eu tenho um vídeo sobre isso, saiu ontem no canal, galera. Ô, Zé, cria um comando aí pro meu vídeo aí, pô. Especificamente pra esse vídeo, que é ter o comando do canal. Cria um comando pra esse vídeo aí, que a galera, quando a galera fizer a pergunta, você já fala,
Olha o comando aí. É, galera... Gente, o moderador cria pra mim um comando desse vídeo do Furip. É um vídeo que tem três itens na tela e um deles tá com uma interrogação. Isso. Com o Olivotech. Com o Olivotech. É um dos últimos vídeos, foi de ontem. Alguém pega o vídeo e cria o comando pra mim, por favor. Que aí já cria pra responder a dúvida, entendeu, Zé? Quando alguém perguntar, você já fala do vídeo no comando. É. E aí já era. É mais rápido. Do Furip, isso. No canal do Furip. Não é Agora Joga, não. É lá no Furip. Obrigado, Hermes. Ó, oh, Zé, você viu nós dois juntinhos aqui embaixo? É, que a gente joga muito junto. Vai ser nós três aqui embaixo agora. Olha aí, aqui, as abeias. Ó o Lucario safado ali. Ó, o Lucario tá safado, tá esperto ali, tá esperto ali, ó. Tá esperto aí, ali, Lucario. O Lucario tá eficaz, o Lucario tá eficaz. Não chamando. O Lucario tá eficaz, hein. Pegamos tudo, time, nós. E é nesse controle, nessa conta aqui, eu não tô configurado o negócio de bater com A e com B. Ô, louco! Quantas vezes eu não devo ter batido? Fala, Lopes. Boa. Obrigado, Cauã, por ter seguido. Ih, é nosso, boa, garoto. Boa! Olha, gente. Dá pra fazer do meio, não esquece. Dá pra fazer o farm deles aqui, ó. Vou pegar logo, vocês não estão aqui, eu pego logo. Dá pra fazer o farm deles aqui, hein. Então quer fazer? Aproveita. É só, o Lucario não tá vindo, o Lucario não tá avançando, é só ficar por aqui, ó. Vale. Só ficar por aqui. Aqui. Obrigado, Felipe. Não, tô botando uma bolinha ali, beleza, só pra dar uma... Beleza. Aí, ó, dá pra fazer o farm deles aqui, ó. Meu Nemes, Valdino. Boa, a gente já faz esse aqui. Já sou Rabut, hein? Vamos fazer o nosso agora. Caraca, hein? Tá Rabut. Ó, nós passeando na praia, Zé. Ah, obrigado, Cauã. Vim pela live. Opa, ali. Ali. Ô, oh, chega aí, irmão. Não vai vir, não. Jogo de celular? Sim, Bob. Esse jogo tem de graça pra celular. Nossa, Pokémon Unite o nome. Exatamente. Dá uma olhadinha aí. É de graça. Meu amigo, esse drible que eu dei agora foi God, mas me ajuda aqui, top. Top lane. Aí, meu amigo, galerinha, quem gostou desse drible, coloca no chat. Aqui é Ronaldinho Gaúcho. E quem tá desclerece é o Furip, tá vendo? Peguei outra fruta deles, bora, Furip. Vamos. Vai correr, não. É por isso que eu falo, pega. Volta. Vamos fazer as abelhas aqui do meio. Cadê? Vim pelo End, obrigado, Denim. Olha aí. Boa! Quem gostou do drible, coloca no chat aí. Ele vem e corre. Vai, deixa ele ir. Ó, dread, hein, galera. Fala, noob. Tô descendo, cara, porque vai acontecer, eu perdi. Já. Perdi um tempinho lá embaixo. Vocês pegaram as abelhas? A gente vai pegar. Nice. Vai pegar o Dread, não? Tô pegando o Aldino. Vou pegar esse Aldino primeiro aqui, ó. Vou pegar esse Aldino pra ter logo um level 9. Boa. Obrigado. Tô pegando aqui também. Já vamos fazer. Aí o Zé fica na defesa, hein? Vai lá, Zé. Eu não tô com bloco ainda, não, mas posso ficar aqui. Faço o revisão. Não, você vai em cima deles. Bora logo estourar aqui. A gente estoura. Vai, estouramos. Vai, foi. Peguei o bloco agora. Acabei de pegar. Boa. Eu tenho 40. Me defende aí. Eu tenho 40. Põe o sucesso primeiro. Linda, Zé, meu amigo, esses caras jogam muito. Nossa, moleque. A gente, nossa continha. Jogar com o Zé é fácil, hein? Jogar com o Zé é fácil. É uma prática que eu nunca achei que eu vi na minha vida. Eu já ouvi jogar contra o Zé fácil. Jogar contra o Zé. Mas com esse TRA eu nunca tinha visto, não. Nunca. Boa, mais 22 aqui, ó. Fala aí, gente. Fala aí, gente. Jogar com o Furip é fácil. Caraca. O Furip joga muito. O Furip ciumento, cara. Ele tá reescrevendo meta. Não, mas eu preciso falar um negócio aqui. A galerinha do top tá jogando muito, tá? Tá. Queria demais. Parabenizar quem tá jogando aqui no top, porque os caras levaram sozinho. Eu nem vim ajudar o top, tá? Pra poder focar aí. Pode ficar com a boca aí, Zé. Você quer dizer então, Ed, que o top está top? Nossa, meu Deus do céu. Pois é. Sabia que aqui em Nova Iguaçu tem um shopping que o nome é Top Shopping? E nem falava top na época ainda? Na hora, hein? E o slogan daqui é Top Shopping, top como você. Hoje em dia, não sei se era de o Uhul, Nova Iguaçu. Furip, quais são os melhores itens para Snorlax? O Andy sabe. E o Zé também. Ah, e o Toimin. O Zé. Tem roupa de Snorlax com leftovers... qual é o meu outro item aqui? Acho que Floatstone e um outro negócio. A gente vai necessitar, Zé, vou te ajudar aí. Não, tô aqui, tô dando... O Greninja chegou também, eu vou morrer, tá? Vai não, Zé, confia, jogar com o Andy... Não, voltei. Jogar com o Andy é fácil, fala aí. Ah, jogar com o Andy é muito fácil. Você é louco, o Andy carrega, mano. Olha aí, double kill na tela, você tá maluco? Esse aqui a gente estoura também. Isso, tô indo. Coitado da tartaruga.
Bora ver quantos segundos ela fica viva. Furito, como coloca Random Match? É na, lá no lobby, quando você clica pra jogar, vai aparecer CPU. Aí do lado você clica lá na onde vai estar jogar com friends, né? Com os amigos. Você clica lá agora, e seleciona pra jogar Random Match. Tá bom, Deidara? É isso. Pega esses dois aí que eu vou subir com a galera. Vai, tô dando uma... Peraí que eu tô farmando um bicho aqui na... Pô, sacanagem, tô farmando Charizard. Caraca! Mano, esse ciente, né? Esse trem ciente. É tipo o Felipe falando... Pô, tá cheio de bot. Como é que você falou naquela live lá? Eu acho que esse cara aqui é o bot. Morri. É. Nossa senhora, hein, Felipe. Que vergonha, cara. Aí, pessoal. Bora, pessoal. Olha a velocidade desse rotom pra fazer, galera. É muito rápido. Levaram o nosso bot, hein, Zé? Levaram o nosso bot. Não, mas isso aí acontece. A gente deixou pro pessoal ficar feliz. Verdade. É, pra jogar é muito fácil, né, Zé? Jogando com a psicologia. Isso, sempre. Vou até dar uma dormida aqui no matinho. Ó, a Gardevoir morreu. Aí rodou. Fala, Cris. O Greninja deles é muito bom, mano, viu? Vou falar aqui, ó. Jogar com esse Absol e esse Greninja é fácil. Ô, Lucas. Cara, credo, cara é Lucas. Credo. Matei o Furipe, credo. O que acontece, Felipe? Perguntaram aqui, ó. Como ganhar dinheiro no jogo? Como ganhar dinheiro? Muito fácil, velho. Muito fácil. É só fazer. Tem um vídeo seu, não tem? Tem um vídeo meu ensinando a ganhar moedas fáceis. Olha aí, ó. Como ganhar moeda fácil no jogo. Ele fez um vídeo. Como ganhar dinheiro no jogo. É fácil, extremamente fácil pra você e eu e todo mundo ganhar dinheiro junto. Agora, se quiser ganhar dinheiro na vida, aí tem que trabalhar. É isso aí. Na vida não tem segredo. Tem que trabalhar muito. Isso. Gente, manda o link da Cris aí pra mim. Aí travei os três aqui na parede. Vem alguém. Ah, fiquei sozinho. Na realidade, dizem alguns... Morri. Alguns coaches que quem trabalha muito não tem tempo pra ganhar dinheiro, né? Então... É confuso. Ó, tá criado já o comando com o vídeo do Furip, hein? Sobre Boa. Os itens. Já tá criado. É exclamação o quê, Hermes, que eu não vi? É normal crashar? Pode ser, Felipe. Tenta desinstalar o jogo. É muita gente. Chegando. Caraca, é todo mundo, mano. Nossa, pior que eu morri. Não, se a gente ganhar essa teamfight aqui, a gente vai pros Zapdos. Obrigado por ter seguido de lá. Bora. Já sobe, Zapdos. É a fight dos Zapdos essa aqui. Nossa senhora. Bora. Só fazer. Quem tem fluff, põe. Eu tenho. Eu tô morto, voltando agora. Você tá ocupado? Tô ocupado morto. É. Tá passando pelo RH da vida, né? Obrigado, Inosh. Boa! A calda do Furipim, hein? E a calda do Furipim, hein? Que isso, hein? Quem tem fluff? Não, eu cheguei na hora. Não foi essa não. Minha calda é... Essa é a fight dos Aptos. Que isso, hein? Eita, vamos botar. E, Denin, é assim mesmo. Fica tentando, uma hora tu vai. Tu sabe melhores itens pra Blissey? Cara, Blissey eu tenho só pra mostrar aqui. Um suporta Blissey. Meu Deus. Sabe, Furipim? Olha, aqui do lado aqui tá parecendo o cofre do tio Patinhas. O chão tá amarelinho, ó. Vou pegar aqui no chão. Pô, mas a galera foi o seguinte, tem um vídeo no canal sobre isso aí hoje, pô. Passa lá. Aí, boa. Não, ó, vai ter. Manda o link do End aí pra mim, alguém. Pra já verem lá. Hoje o vídeo é de item, mano. Ó, alguém volta pra defender aí, gente. Um minuto ainda. Eu quero pontuar com o zero aqui. Eu tô defendendo o bot, alguém volta pra defender top. Vamos voltar pra base, eu dei mole. Eu fiquei parado lá e tal. Alguém volta pra defender top. Ah, rendeu. Salve, Heitor. Tamo junto. Boa. Segunda ranqueada do dia, hein, galera. Que isso. Ganhamos de novo. Sucesso demais. Alguém sabe a build do Cinderace? Tô precisando. Eu vou usar agora, se quiser assistir eu jogando de Cinderace. Caraca, 600 likes, mano. Muito obrigado, galera, pelos 600 likes. Eu acredito nos 700. Os 700 vem. Esse é o momento do like. Enquanto eu vou dando like pra galera aqui no jogo, vocês vão dando like aí na live. Olha só, o momento do like. Esse jogo tem pra Switch e celular, ô Felipe. E, Andy, qual é a diferença de ataque e defesa pro ataque e defesa especial? Justifique sua resposta. Tem Pokémon que usa ataque físico e Pokémon que usa ataque especial. O jogo diz quem é atacante físico e quem é atacante especial. Mas tem um truquezinho aí, é que todo ataque básico, não importa qual Pokémon seja, o ataque normalzinho dele batendo é sempre físico. Ah, boa. Vou dar start aqui.
Tá, entrou a galera diferente? Entrou o Denim, que tava aqui no chat falando que não conseguia entrar, e o Felipe também. É que enquanto vai pro lobby assim, ó, eu fico olhando o chat e olhando a corrida, tô assistindo corrida. Não, fica tranquilo, eu fiz aqui direitinho. Obrigado, Davix, por ter seguido. Eu tô na classe 1 dessa que você tá mais difícil de subir. Não entendi, tá difícil de subir? Entra aí que a gente carrega, né? É isso aí. O Zé e o Felipe estão carregando aí. É nós, o Andy tá carregando nós tudo. É, eu e o Felipe carregando não, quem, não, o quê? Nessa ruim, última né? Tava muito fácil, os moleques estavam jogando muito. O Andy é o pai. Não sei se vocês estão no chat aí, mas parabéns. Ó. Salve, Henguin! Eu só carrego pra baixo. O Paulo Ricardo... Andy, já jogou o Quick Battle? Já joguei, muito bom, olha lá. Nossa, olha aí. Cara, eu adoro aquele mapinha da noite na Quick Battle. Também, do gelo, né? É, do gelo. Eu gosto muito, cara. O Paulo Yuri falou aqui, eu era o Greninja da passada. Boa, Paulo, mano, vem. Parabéns, mano, mandou muito bem, demais, cara. Demais. Na moral. Greninja Soladeiro, é isso aí. Ele vai indo na jungle, carinha lá? Putz, aí... Sobrou pouca opção pra mim. Me fizeram uma pergunta agora. Quem tá em live além de você? Eu tô com o Furipe e com o Andy. Os links deles estão aí. O Andy é o do Estação HD e o Furipe é o Furipe. É eu passa mesmo. Passa lá, tô esses dois links aí. Eu vou de Nine, hein, time? Vou de Nine. Eu vou de Snorlax de novo. Se quiser achar meu canal no YouTube, é só digitar meu nome. Furipe, pronto, você acha. É, isso. Acabou. É, e o meu digitei a Estação HD. E já era. Isso. E estação 4K. KKKK. Podia ser mais Muff, né? Mais Muff, estação 4K. Estação 4K, KKKK. Quando... Obrigado por ter seguido, Gonçalves. Só queria dizer que a gente já bateu 143 mil inscritos, hein? O 145 tá próximo, galera, tá próximo. Boa. Bom demais, Felipe. Bora fortalecer. Ô, galerinha, quase 4 mil likes. Dá like aí, mano. A like pra nós aí, tá ligado? É isso. E se você puder mandar um superchat pra apoiar o canal, fazer alguma pergunta, ou se divulgar, caso você tenha um canal no YouTube e queira se divulgar, manda um superchat aí, mano. Tamo junto. Boa tarde, amigos. Eu nunca fiz uma live tão boa igual essa. Na moral, eu tô curtindo demais essa live aqui. Na moral. Tranquilinho. Com a gente, né? Jogando, ensinando vocês a jogar também os esquemas que a gente faz aqui, tudo. Esquema legal, tá? É tudo que a gente faz aqui. Assistindo a corridinha no monitor do lado, trocando ideia com o chat. Tá louco, mano. Melhor mundo. Melhor live que eu já fiz na vida. É, olha só. Quem ensinou uns esquemas esquisitos aí foi o Andy agora há pouco, né? Mostrou o bug do Lucario. Mostrou o bug do Dreadnought. Vai descer todo mundo? Ou vai? Não, é eu e você, é eu e você. Nessa aqui a gente vai ter Cinderace Jungle. Quer fazer aposta? Abre uma aposta aí pra mim, gente. Pode abrir a aposta. Abre a aposta. Se a gente vai ganhar ou vai perder essa. Boa. Uma aposta, é? É. Olha o Tiger, mano. E aí, Tiger, beleza, mano? O Tiger pode vir jogar também, hein? Ô, Tiger, quiser jogar com a gente? Cola aí. A gente começou conta nova, Tiger. É conta do zero. Conta novinha. Do zero. Tamo beginner. Todo mundo beginner. Tirando o Andy, que não é humilde. É, pois é. Ele já abriu eu tô great. Ô, Zé. É. Oi. É sério que você formou o bot todinho sem eu? Pô, Felipe, é que eu me distraí. Mano! Olha o que o Zé fez, cara! Meu Deus, mano. Vou pegar mais nada, não. Pode pegar, vou ficar sozinho. Caraca, estou me sentindo péssimo. O Zé farmou o bot sozinho, mas mano. Mas a gente tá com o mesmo level, cara. Olha a gente, mesmo level, Felipe. Deus não, vamos farmar o deles também aqui, só de... Vamos. Pega o deles sozinho. Aqui, eu vou só ficar aqui, vou só te dar apoio. Pronto, cadê? Farmamos. Vai, vamos farmar esses lobos aí também. Bora. Obrigado, Carb. As abelhas, Zé, volta. Não, vou matar o... Ah, ia matar o... Ah, meu Deus, o Django dele está aí, Eletroball aqui, calma. Vou correr. Eu vou ter que dormir, eu não tenho que fazer nada. Tô correndo! Consegui. Eu já peguei o eject button. Consegui correr. O slope dele está avançadão aqui, ó. Eu vim a óbito. Eles estão avançadão aqui, ó. Ó. Ô, Andy, se quiser descer pra ajudar a gente... Ah, não, você tá top agora, né? Eu não sou jungle. Pode crer. Pode crer. Mas o nosso jungle tá descendo aí, ó. Eu deixei o jungle deles muito miado. Mas muito miado. Cheguei. Ih, eu apertei o botão errado que ele dorme. Levanta, Snorlax. Levanta. Ó, o Tiger falou que vai almoçar e vai jogar com a gente depois. É o segundo que dá essa desculpa pra nós hoje. Pô, traz pelo menos almoço pra nós. É, mano. Nós também é filho de Deus, né? Quer comer também. Tem nem que eu vou almoçar. A Laura falou que ela escolheu o que ela quisesse. Nem sei o que eu vou comer. Eu vou falar pra vocês que quanto mais fome eu tiver hoje, melhor.
Porque daqui a pouco, ah, é, daqui a pouco eu vou no churrasco, vou comer churrasco. Então. Pô, ideia, aí é topzera, é top demais. Então eu preciso acumular fome. O Dreadnought dá XP pra toda a equipe. Ah, tá. Achei que era uma pergunta. Isso. Perdão. Li como pergunta, mas era só uma. Ele tava respondendo outra pessoa. Acho que dá, hein, Furipe? Acho que dá, hein, Furipe? Ó, segurei, segurei. Nossa, jogou bonito, velho. Acho que não vai dar, não, hein, Furipe? Vai dar pra. Aí, foi. Oh, tá Volt bom. Tackle ou Thunderbolt, Andy? Thunderbolt. Moleque, Thunderbolt. O Zé sabe, o Zé sabe. O Zé manja, tá vendo? Eu sou Pikachu, pô. Beleza. O Zé manja. Eu sou MVP, hein? Eu sou Most Valuable Pikachu. Vamos lá, vou descer aí, galera. Tô indo pra baixo. Tô descendo pra baixo. Desce pra baixo, então. Sobe pra cima e desce pra baixo. E olha lá, o nosso... Ah, ele ainda é um rabotezinho. Tem o quê? Que upar mais. Vamos pô. Lá, vamos é. Lá, Jungle! Jungle! Vamos lá. Deixa ele... Ele tem que upar mais dá um. Dá pra matar, hein? Vamos. E, ó, tá vindo o... Eu vou defender, vocês matam. Não quer que a gente não, quer que bata não, aí, não? Não teria que ser o contrário, não, mas ok, tudo bem. Não, o Andy é o pai, cara. Ele falou, tá falado, irmão. Ele faz tudo, né? Ele vai roubar. Roubaram. Me mataram, hein? Roubaram. Ele tá com 7 de fly, aí é difícil parar ele. Pissa, hein? Roubaram. Ih, deu ruim, mano. Essa roubaram. Aqui deu ruim. Não, deu ruim não, é só a gente defender aqui, ó. Vai dar ruim se eles conseguirem empurrar bot. Se eles, se eles pegarem o Dreadnought e empurrar o bot e não aproveitar também, não adiantou nada pra eles. Só... Pegaram, rotou também. O Tag falou que gostou do meu nick. É isso, mano. A mensagem subliminar, mano. Fazendo o pessoal entender. É um tutorial no meu nick, tá ligado? Caraca, esse negócio de dormir do Snorlax é muito bom, hein? Aí, deu certo pra ele, ó. Eles estão empurrando o bot, ó. Deu certo demais pra eles essa. Não, mas é porque tá dando errado pra... Calma, Furipe, calma, a culpa é nossa. A gente vai resolver. Lucy, obrigado pela raid. Vou agradecer uma raid, gente, perdão. O evento... Obrigado. Calma. Desculpa. Vai, Zé. Obrigado, Lucy, do fundo do coração. Oi, Antônio. Obrigado a todo mundo que veio. Eu sou o Zé Renato, tô jogando Pokémon Unite junto com o Furipe e com o Andy. O Furipe tá lá no YouTube, o Andy também, eles são do canal Estação HD e o Furipe do Furipe. Então, gente, obrigado do fundo do coração. As lives são de segunda a sexta, de 10 às 3. E quem não conhece o Lucy, passem lá. Estão aí o link do Lucy. Então, depois, passa lá depois. Obrigado que veio. Obrigado de verdade. Fala, Furi. Pode falar. O pessoal tava perguntando quanto tempo dura o evento Zero Hora. Até o dia 31 de outubro, galera. Se não me engano. Nossa senhora, tem muito ponto aqui. Galera, Dreadnought, esse próximo precisa ser nosso. Então não vamos avançar, vem todo mundo. Não avança não, Eita. Zé. É obrigatório ser nosso. Agora eu tô morto, peraí, eu já avancei. Então eu se vou... A gente não pegar, eles já estão fazendo. Não, eles não estão fazendo ainda não, porque ainda não surgiu. César. Ó, eu tô com ult, tô esperando vocês. Cadê o nosso jungle? Tô chegando. Luke, obrigado por ter dado sub. Fez raid, deu sub, que isso, obrigado. Vamos brigar aqui com esses caras. A gente precisa matar o Telofame primeiro, que ele que rouba. Nosso jungle tá morto. Olha, vamos lutar com eles, galera. Vamos lutar com esse pessoal tudo. Eu não tenho nenhum bloco ainda. Mata o Telofame primeiro, vou voltar. Bora lutar todo mundo, mano. Vamos arrebentar esses caras. Mutamo. Boa. Jungle, tem. Nossa, ele lutou na geral. Morreu. Vai, morreu. Boa, agora. Dread. Obrigado, Luke. Caraca, aí sim, hein. Que caos. Vamos. Que caos. Ó, e ele tá voltando, em 6 segundos ele volta. Ele consegue chegar às vezes, hein? Vamos lá. Quem, então? Flame? É. Boa, time! Que é isso? Agora vamos empurrar. Força e pontua. Vamos empurrar. Vai, Zé. Segura aí, Zé. Boa. Dá pra levar esse Tail Flame aqui de novo ainda. Mata o Tail Frango. Boa. Olha o Andy dando double kill aí. Boa, levamos. Aí, garoto! Não. Prefere Slombro, primeiro dia. Agora vai pra cima pra defender o Rotom lá, ó. Já ia falar, Zé, tu tem Scar Shield? Com certeza não, né? Não, conta nova. Posso pegar, porque eu não gastei ponto com nada ainda. Posso pegar o Scar Shield. Tô tentando subir, hein. O interessante hoje é a gente mostrar que a gente não tá gastando dinheiro, né? Então... Tô errado, Greninja! E se lascou, Brasil! Quem viu na live aí o Greninjinha lutando errado, hein? Tô errado! Faço o top agora. Andy, perguntaram aqui, desculpa. Vamos lá. Os caras estão lá embaixo, eu vim aqui em cima pra ajudar, eles estão lá embaixo. Bora forçar. A gente tá perdendo, tem que forçar. Boa, 40! Como é que é o nome dele? O...
Se os lobos ainda tem espaço no meta. Eu botei 40, eu morri, mas eu botei 40 no top, hein? Vou botar 31 e a gente... Pegamos. Não, pode balançar. Boa. Agora volta. Agora, 60, 100, beleza. Eu não sei se a gente tá ganhando ainda, mas tá quase lá. O Slowbro é, mano. Vai ter dread de novo. Se o Slowbro ainda tem espaço. O kit dele é muito bom, mas não sei se ele pega espaço no meta, não. Atual. Boa. Ele é ruim por causa disso aí, o Slowbro. Porque a ult dele é muito safada, mano. Levei, eu tenho o flame deles. Bora prestar atenção na mensagem que vai dar, se a gente tá ganhando ou não, cara. Beleza. Tá. Porque agora vai ser zap e talvez a gente tenha que estourar o zap lá, tá ligado? Play de zap dos. Pega o ultimate o mais rápido possível. Acabei de usar, mano. O Dredd não toca o coisa. Qual é a mensagem que vai aparecer? Tamo perdendo. Zap. Eu fui pro lado errado. A gente precisa fazer o zap e pontuar. Vamos lá. Ah, nosso jungle dá pra ir pontuar. Não, ele é melhor não, melhor ele lutar. Então vem. Quer que vá? O pessoal já tá no zap, tem que ir na calma da maioria. Então aqui, bora fazer. O Greninja tá subindo aqui. Essa calma aqui tá errado, mas tá bom, vamos tentar fazer ela. Obrigado, Ômega. É. Vai lá? Boa, deu certo. Ai, a ult da Gardevoir. Morri, cara. Só eu vou pontuar, né? Só você vai pontuar. Tem sim, Cadu. É por isso que é difícil essa calma. Tem sim, Cadu. Nossa, olha o nosso Cidanês fazendo triple kill. Vai pontuar. Não, o Gardevoir matou ele. Puts. Vou morrer. Nossa, o Gardevoir fazendo triple kill também. Galera, Tem um minuto de partida ainda. A gente tá ganhando. Precisa... Vai top. Volta, Venossauro, volta. A gente tá ganhando, volta. Vamos defender, gente. Eu tô voltando assim que acabar o set. Vamos defender. Obrigado, Ômega também. Não faz mais nada, só defende. Vem. O Zé sobe com o Furipe. Vem top, tá, Cinderace. Ah não, tô beleza. Zé e o Furipe aí. Galera, é pra defender. Isso de ajuda aqui, vem mais um. Cadê o nosso Venossauro, morreu? Aqui em cima comigo com o Furipe. Não, vem aqui, eu tô sozinho, gente. Então vem comigo. Não, tô descendo. Descendo. Nossa, aqui. Não vai não, filhão. Eu tô sozinho contra 4, gente. Ah, é? Não sabia, João. Não sabia. Primeiro dia jogando com os Snorlax. Pontuaram. Obrigado, Fnatic. Eu peguei o Venusaur que tava na base, cara. Caí. Cara, se a gente ganhar é por pouco. Obrigado, Guilherme. Eu peguei o Venusaur que tava na base, lá em cima, mano. Eu acho que a gente perdeu, hein? Ele não ia pontuar, né? Esse que tava na base não ia pontuar, né? Ganhamos por pouco, mano. Nossa, caraca, senhora, Deus, mano do céu! Nossa. Eu não tinha visto, Danilo. Eu não prestei atenção, mano, meu Deus. Do meu céu. Amigo. Mano do essa... céu. Essa foi. Tá pro lado, agora... João, de bola? Caraca, moleque, olha isso. Essa foi. Momento do like, hein, galera? Eu deixo o like pra todo mundo, vocês deixam o like na live. Olha só. Ó, o Cadu, hein? O Cadu. Bora, umas com o Cadu aí. O Cadu. Não, Denim, que mané foi mal. Valeu pelo superchat, Gol. Obrigado demais, cara. De tirar Denim, Felipe. É, Arts entrou. E. Deixa o Cadu entrar numa, né? Vamos criar um lobby novo aí pra gente adicionar o Cadu também e tudo tá, mais. Tá bom. Pera aí. Eu vou no banheiro então, rapidinho. Eu também Cadu, vou. Cadu, menciona como amigo no coisa. Eu também vou. Assim, então. Ah, então beleza, eu respondo aqui no coisa. Eu também vou. Cadu, me adiciona como amigo no jogo. É esse aqui o código. Tá deixando... Não, Felipinho, se liga... Ih, Felipinho, se liga nisso não, gente. Sem pedir desculpa. É o jogo de basquete do Pikachu e seus amigos, gente. Não pede desculpa por causa disso. Pelo amor de Deus, é a última parada que a gente tem que fazer. Pode, joga como for, é importante a gente jogar, tá de boa. Agora, tinha que pegar o código do Cadu, tem que ver onde ele vai mandar. Aliás, pegar o código não, né, ele tem que me adicionar. Deixa eu ver aqui. Pode mandar lá no WhatsApp, Cadu. Me manda no o teu código, ou me adiciona e me avisa. Porque eu não sei qual é o seu usuário. Deixa eu ver aqui. Daqui a quantas partidas eu posso voltar? A gente não tá computando partida, não, Denim. A gente tá só jogando. É, vou esperar o Cadu adicionar. Voltou? Boa. Já tô de volta. Eu tô esperando só o Cadu adicionar a conta pra eu poder fazer.
Obrigado, Pajé. Ele vai entrar na Cálcado? Não sei. Vai. Eu mandei o link pra ele. Ele já tá no lobby. Mandou? Já, é só puxar. Só você pode puxar, Furibe. Peraí. Família Verrite, tamo junto, é nóis. Go Elite 5, galera. Go Elite 5. Ó, o Cadu tá aí. Cadu! Qual é, Cadu? E aí? Boa. Vamos jogar aí, Caduzinho. 700 likes, chat. Vocês são demais. Você tá louco. Vocês são muito bravos, gente. São muito bravos, né? Chegamos nos 4 mil aqui também, valeu. Boa, nós vamos pegar 1000. Nós vamos pegar 1000 likes, galera. Já vai chegar nos 4 mil no end, já chegou nos 4 mil. E aqui vai chegar no 1000. Então deixa o seu like, arrebenta esse like. É só chamar. Então, vamos lá. No zap aí, viu, Zé? Ah, show de bola, vou te adicionar. Manda aí. Tô só abrindo o game aqui que o celular tava carregando. Beleza. Vai pegar 1000, é, 1000. 1000, isso. Cadê? Hã? É, pois é. Zeloso tem tanta coisa. Nossa, pra gastar dinheiro no jogo. Adorei isso, Zé. Obrigado pela ideia. Como é a Blizzard? O menino que botou escrito aqui, não fui eu, não. Obrigado pela ideia. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Henri Passos, por ter falado do 1000. Aí, tá vendo, Henrique? Ele gostou. Vou colocar na minha live em busca do 1000. Aí isso. A galera vai deixando o like pra gente capturar o 1000. Toda live. O Felipe é o novo gol. Eu sou o novo gol. Aqui, deixa eu adicionar. Ué. O Vinícius falou que agonia, ele ficou falando que tava solo e ninguém foi. Mas eu fiquei agoniado naquela hora também. Deixa eu adicionar aqui rapidinho. Ô, Andy, mas na hora que eu tava descendo, eu dei de cara com o Venusaur, mano. Aí ele tava com 50. Aí eu finalizei ele no meio também. Não, tá certo. Pô, é porque a jogada de vocês dois foi certa. Vocês foram lá em cima, tinha que ter dois comigo lá, entendeu? Os outros dois, no caso. Aí a gente levou o ponto do Teloflame, mas como eles não levaram a torre, aí por isso que eu falei, eu acho que a gente ganha por pouco. E foi isso mesmo. Uhum. É. Obrigado, Velopes, pelo sub. Obrigado de verdade. Eu vou adicionar vocês, gente. Esconde aí na tela, vou adicionar vocês. Adicionei, botei o Furipe. Olha, eu peguei o negócio que eu queria. Nossa, escondi a tela na hora. Adicionei o coisa. Deixa eu adicionar o Cadu agora. Gente, olha o que eu peguei, gente. Calma. Ah, o Cadu tem que me aceitar ainda, não me aceitou. É, eu acabei de ver. olha o que eu peguei, gente. Aí foi. Ô, Jefferson, você tá contando mentira, cara, porque eu nem te vi no chat, velho. Você tá falando que tá aqui desde as 6 da manhã, a live começou às 10. Olha o que eu peguei, gente. Olha o que eu peguei. Já hoje. Ah, não. Ele falou que tá aqui desde 10 da manhã e que tá tentando jogar, mas eu não te vi no chat. Bora. Não te vi no chat. Cai na jungle, Cadu? Por favor. Já hoje eu tô falando pouquíssimo, porque a gente tá em chamada, eu falo muito, hoje eu tô falando muito pouco. Ô Jefferson, desculpa, eu li seu comentário errado, mas cara, é fila, galera, não é fila, é rapidez, a galera vai digitando pra entrar, entendeu? Então tem que ter agilidade, mano, não tem como a gente dar prioridade pra uma pessoa ou pra outra não, entendeu? É na agilidade mesmo, tá? Fala, Pedro. De quem, Cadu? Ah, mano, infelizmente, no dado momento, eu só com Teloflame. Teloflame, é? Aham. Tá, então vou pegar Nine Tails. Demorou. Assim que desbloquear o Zero a Hora, eu mudo pra ele. Que eu ia de Cinderace, aí, mas já que você vai de Teloflame, eu vou de Nine. Então, eu ia comprar o Cinderace, mas eu vi que, tipo, por evento eu pego ele já. Então, tipo, eu meio que falei, velho, não vou comprar, tá ligado? Só pra... Daqui a 3 dias, só tá. Tu ganha moeda de volta se você comprar. Tu ganha de moedinhas. É. Ô, Gol, eu sei que você deu um superchat pedindo uma vaguinha depois que o Cadu mandou um superchat pedindo uma vaguinha, mas o Cadu, ele é nosso amigo, tá? A gente já joga com ele. Não que a gente não seja amigo, mas ele é, tipo, ele já é do mesmo grupo social que a gente, entendeu? Então ele entrou mandando superchat, mas pra avisar a gente mesmo. Não é que quem manda superchat tem direito à vaga, tá? É que o Cadu, a gente já tava falando com ele no WhatsApp, é que ele já ia jogar com a gente, beleza? Senão você acha que você mandou o superchat, que era pra jogar e eu não vou deixar de jogar e não é isso. Sacou? Ô, Zé, vem comigo lá embaixo. Bora, vamos por baixo. Mas tamo junto, valeu pelo superchat aí, tamo junto, brigadão. Valeu, galerinha, tamo junto aí no chat, hein, mano. Desculpa aí qualquer mal entendido, guys. É, e só pra brifar o Cadu, nós estamos ao vivo em 3 lives, tá? Então, family friendly total. Tá, demorou. Eu vou abrir a minha aqui também. Então, beleza. 4 lives agora, meu amigo. 4 lives, meu amigo. É isso. Tô só terminando de configurar aqui, que deu um corte meio estranho. Isso, boa. Obrigado, Foxy.
Ó, a gente respondeu o cara por tabela, ele perguntou justamente se ganhava moeda se comprasse. É isso. A gente explicou em vídeo também, tá? A gente inclusive deu a call do Pikachu. Isso. De pegar o Pikachu como inicial, isso. Porque aí você recebia do evento do Pikachu, pegava 8 mil moedas, aí você comprava praticamente qualquer Pokémon, tá ligado? É isso. Obrigado, Jesse. Obrigado, Emerald. Valeu, Lucas Henrique. Tamo junto. Tá, vamos lá. Depois dessa partida aqui. Tô configurando os negocinhos ali ainda. Vixe Maria, mano. E é isso. Vai abrir YouTube, né? E essas... Mano, tá Twitch, velho. Você acha que YouTube é melhor? Ah, teu canal já tá com 1.000 inscritos, né, mano? Tentou pegar, foi, Thay. A gente... Teu canal já tá com 1.000 inscritos, já tem uns tutorial lá, tá... É, então, a ideia agora é sair de férias, um projetinho de férias é voltar com isso aí, né? Então, é... Se você for perguntar pra nós, você sabe que não vai falar pra você, né? Demorou. Mas eu não tenho nada configurado, então, mano, vamos jogar aqui de boa, depois eu configuro. Beleza, então, beleza. Bora. Não demorou. Depois eu mostro a minha experiência. O Zé tá na Twitch porque o Zé já é um cara que tá estabelecido na Twitch, entendeu? O cara já tem a casa dele lá. Tem uma estabilidade, né? É, entendeu? Cara, é gente grande, né? Isso. Ô, gigantesco, tem que ver. Inclusive, Twitch, aceita meu pedido de parceria. Exato. O Marcos perguntou, Felipe, como pega a moeda mais rápido? O que que tu fala pra ele? Galera, é só... Ó, em 50 minutos de live, uma hora de live, eu peguei 5 Pokémon, 5 licença Unite. Em hora de jogo, tá? 3 você ganha. E aí, você vai escolher o Pikachu no início do jogo. Quando você começar o jogo, pega Pikachu, não escolhe outra coisa. Tem que ser o Pikachu. Porque aí você vai ganhar outro Pikachu quando você abrir o jogo no celular. E aí o jogo vai te devolver 6 mil moedas. Com essas 6 mil, você consegue comprar qualquer um na loja depois, fazendo o tutorial. No tutorial, você vai ganhar 4 mil moedas. Então, com 6 mil do Pikachu mais 4 mil, mano, é suaveira. É sua vida. É moeda, hein? É moeda. O Pai do Oeste tá por aqui, ó. Uai. O Pai do Oeste aqui, ó. Uai, o que aconteceu aqui, galera? Vocês viram na live? Galera, vocês viram? Vocês viram que estranho aqui, que Vocês viram o que aconteceu na live, galera? Eu entrei no ponto, tentei pontuar e não deixou, cara. Tem. Eu nunca vi isso acontecer, mano. Vai ter abelha. Fica por aqui, Cadu. Nunca vi isso acontecer. Agora, abelha. A parceria não é por dia, não, Clênis. Eu tenho que pedir a eles e esperar a resposta. Eu já pedi duas vezes. Dá pra pegar o Jeff? Não. Eu vou tentar subir ali. Não, já pega esses cofres tudo de um do meu. Vai pegar ele aqui? É, sim. Boa, Zé. Nossa, o Zé tá jogando muito, meu amigo. Dá pra pegar, hein? Eu vou morrer. Não, ele me empurrou. Não, a gente mata, Confia em mim, confia no meu dano. Não deu nada. Ah, demais, eu desisti muito rápido. Você pontou. É, agora volta aí. Acho que será que vai dar? Coisa acabou. Vale a pena pegar o Charizard? Vale. Mas se você for pegar primeiro, o Pikachu. Peguei agora, Zé. Peguei agora. Pegou? Eu matei ele. Cara, eles vão te matar? Ou não? Não, eu tô safe. Quer voltar pra base? Ou acho que não precisa? Não. Pegar essas duas perinhas aqui, ó. Pode pegar. Peguei. Tô rodando aqui. Vou dar um rest. Isso, Caduzão. Grande. Eu peguei a Aurora Veio, mano. Agora eles estão lascados. É agora, acabou. Ó, o Pai do Oeste. Cadê? Caraca. Pegar ele por trás. Jogou demais a Ninetales, hein? Jogou demais a Ninetales aqui no top, hein? Ah, a Ninetales aqui embaixo também tá jogando demais, aqui, ó. É morta. Que cara bom. É, pô, a Ninetales joga muito aqui embaixo, tem que ver. Defende aí. Tem bloco? Tem não, né? Só pega no 8, né? Tô aqui. Cadê? Então vai nele. Morto. Aí. Pontua. Bom dia, Thrawn. Lindo. Putz. Vazei. É, eu tinha muito ponto, velho. Eu queria muito ter pontuado isso. Relaxou. Continua. Força aí. Ah, eu botei pra dormir porque fiquei com medo. Aí, não, continua que eu mato. Eles pegaram o shield, não dá mais não. Morri. É. Caramba, galera, o top aqui tá bem adiantado pra eles, bem atrasado pra mim. Tô indo aí. Eu sou nível 4 ainda. Quem não tem Switch, Bob, tem pra celular esse jogo de graça. A gente tá jogando no Switch porque pra live é mais fácil. Eles não estão fazendo Dreadnought, eles guivaram o Dreadnought, mano. Você tá aí fora? Eu mato os dois. Então vamos descer. Ih, ele botou a parede, nem vi a parede. Tô descendo. Pegar as abelhas. Se a gente mata o Mr. Mime, a gente faz o Dread lá, hein? Na real, acho que... Bora matar. Vamos pegar a abelha e a gente mata. Tô descendo.
Tô aqui embaixo. Ó, me chamar, me tá na base. Defende o que a gente faz aqui, ó. Tô aqui embaixo, tô aqui embaixo, tô aqui embaixo. Tô aqui, se ele vier, eu pego. Isso, você pega ele. Pega o pai do Ash, pega o pai do Ash. Vai lá no pai do Ash. Peguei, isso, peguei. Faz aí. Fica nele, tá voltando. Fica nele. Aqui também. Talonflame deles desceu. Mata, ah, não, é o nosso. Show. Negão, boa. Dá pra forçar agora aí, Bom dia, sexto homem. Tem que subir pra defender o Rotom lá em cima, hein. Só quebrar aqui primeiro, Boa. Já me ajuda a entregar aqui da frente, se der. Eu vou subir pra defender o Rotom lá em cima junto com o Greninja. E essa Niteus cansada aí? Com você? Ah, mano. Pronto. Mano, eu preciso mudar a configuração do controle lá, velho. Eu também tenho que mudar. Essa conta minha que eu tô usando não tem a configuração. Não tem a configuração, tá me atrapalhando demais isso aqui, velho. Do A e do B, né? Moleque, vai, eu fico parado, olhando, porque eu tô tentando apertar o B e não vai. Eu fiquei tentado pegar os teus bichinhos da jungle, mas não peguei não, hein? Humilde, hein? Ô, louco, louco. Só peguei dois Skullfish aqui, tá? Demorou, relaxa. Perdi a vida, é sexto homem, eu tô sem chão com a direct. A Niteus trocou de lane, tá? Ninetales deles. Eu tô chegando. Eu tô vendo, tá você, Ninetales, quem mais? O outro? Ih, mano, eu vou matar esse aqui, ó. Eita! Matei ela. Vai matar um Stamine? Obrigado, canal! Tem nada pra reclamar ali não, vocês tomem. Tô felizaço. Nossa, foi com as voltas, é volta do Gengar. Gengar. Vamos. Eu tô aqui também. E chegou um Charmeleon também. Não, é... Sai, tem quatro só... deles aqui, pelo que eu vi. Só sai. Vamos ficar na apareceu o Dredd, não é? É, esse Dredd a gente pega também. Relaxou. Ainda não tô com a ult, deixa eu ver se eu matando esse Corfish aqui. Tô indo em você aí, Cadu. Em mim? Ah, tá. Eles estão vindo na base. Nossa, o cara tá usando Blastoise de Surf aqui em cima, irmão. Veio três embaixo. Tem quatro aqui embaixo. Tem quatro embaixo. Pra você está seis, só tem um. Eu vou morrer. Eita, não vou não. Peguei uma fruta, peguei outra fruta. Quebra aí. Eles vão quebrar lá, quebra aí também. Quebrou. Bora. Eu vou base e vou voltar Dredd, não, hein? Desce pelo menos um aí. Já tô aqui base. Tô base. É o único. Você viu, Cadu? É o único botão em português que tem no jogo. Tô base. Pablo, essa parada do ping, o pessoal tava falando que tava acontecendo com mais gente no celular. Do ping alto. Era do ping alto? Mano, o ping alto, pelo que eu vi. Eita. Ah, mano, o Gengar deles de Rex me lascou. Cheguei, ele correu. Chegando. Obrigado por ter seguido o Pablo e o Knight. Obrigado, Pablo. Acho que eu matava, mas eu morri depois. Preferi nem... Eu demoro, mas eu consigo solar aqui, mano. Mas aí, Felipe, tá vindo. Boa. Ai, Deus. Vem comigo aqui, Felipe, no Dredd. Ah, ele pegou a porra da frutinha. Vai pegar aqui, Cadu? Aqui. Ó, mano, você conseguiu? Não, ela correu. Acabou o meu negócio. Também muito slow. Ó, pegou as frutinhas. É. Atrasa eles, não traz pra cá não. Atrasa eles. Pode deixar. Tá só na Ninetales aqui. O Blastoise tá lá em cima. É nosso. Vamos subir pra fazer. Dá pra subir pra fazer aquele Rotom agora, hein? O Mr. Mime vai passar por mim aqui, hein? Dá pra forçar o Rotom lá em cima. Ó, o Andy já tá lá. Que beleza. Meu Deus, Filipinho, que azar. Vamos. Aí, nossa. Boa. Já faz aqui, a gente tá perdendo aqui. Ainda, hein? Tá ganhando. Hã? Nossa, a gente tá jogando bem, não sei o que. Perdendo. O poder. Eu não tô conseguindo entregar, velho. Tipo, era pra eu estar com. Ter entrega, tipo, umas três vezes eu não consegui entregar, velho. Vamos empurrar, Andy? Sai fora. Vamos. Pegar aqui. A gente chega lá, eu e você, deixa o Rotom aí e um de nós desce, tá ligado? Tá, beleza, vambora. Beleza. Se o Rotom chegar, beleza. Chegou. Os três aqui embaixo. Velho. Essa desviada mano, que eu dei foi linda. Olha esse surf. Mano, esse surf do Blastoise me lascou, mano. Tive muita ajuda aqui embaixo. Eu tô tipo muito low, tive que voltar. Tem 40 pontos e tem 3 aqui embaixo, velho. Tô voltando. Me falaram, Sai, isso aqui eu esqueci. Você vai voltar. A gente machucou muito o top. Bora ver a mensagem que vai dar, hein? Hein? Faltou follow-up ali. Qual é, Kyle? Estamos perdendo. Estamos perdendo. Ó, o coisa tá aqui. Então, a call vai ser o seguinte. Alguém vai pontuar, ou a gente tem que matar os caras e derreter os Zapdos. Tamo dois Zapdos aqui já. Já fight aqui. Eles estão fightando, bora fightar aqui, ó. Aqui. Vou morrer. Tive que sair.
Desengage. Meu amigo. Vou morrer também. Morri. Ah, não morri não. Morri sim. Que já também. Morri. Nossa, ficou um solando a barreira ainda. Lá, mano. Hã? Ficou um solando os hábitos lá. Os hábitos é deles. Ganharam. Pegaram? Pegaram. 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 Vamos defender. E não amigo. Me deixaram voltar base, 48. Né? Então vai tentar, vai tentar. Tô chegando aí. Mano, eu tenho 50 pontos, minuto... a maior cota, velho. Eu não consigo pontuar, velho, de jeito nenhum. Mano, pior que a gente já tava perdendo antes, né? Então acho que não dá pra virar. Não, já era, essa já era. Já era isso aqui. Já era, jovens, já era. Rola com o Snorlax. Ih, apertei o botão errado. Com quanto tempo o trampolim aparece? A partir de 5 minutos de jogo. Qual item, Frases? Qual item que a gente não usou? Tem algo que fazer. Jogo tão bom, melhor que o Wild Rift. É... Tem Pokémon, né? Também tô achando melhor. Falando bullshit aqui, velho. Eu joguei o Wild Rift e achei os comandos dele horroroso, mano. Muito ruim. Terrível, cara. O Eject? Mas por que eu usaria o Eject naquela, pra fugir naquela situação? Eram quatro pessoas, não tinha prontinho. Não tinha pra... F, chat, foi F. Essa aqui foi essa F. Foi, essa foi, o F, essa foi. Ah, foi a primeira que a gente perdeu. Foi, foi a primeira. Que isso, Caduzinho. Que isso, Caduzinho. Melhora essa moral aí, Caduzinho. A gente vai ganhar, Caduzinho. A gente vai ganhar, acredita. Não, mas mano, eu trolei bastante esse jogo. Tipo, eu não joguei o que eu tenho jogado, tá ligado? É isso. Tipo, cara. Uma coisa que eu reparei é que eu fiquei muito perdido nas causas ainda. Eu não tô acostumado a jogar em time, tá ligado? Tipo, normalmente eu tô jogando só solo. Entendi. Eu fiquei muito. Mano, eu fiquei muito perdido. Tipo, teve muito momento que eu queria pontuar, eu tava com, tipo, 40 pontos na mão e a gente tava fazendo outras coisas no mapa, tá ligado? Só um tipo, momento. Eu pontei 40 pontos só, tá ligado? Olha o gráfico, nem foi tão baixo, não. Só um momento, porque é o momento do like. Eu deixo o like pra galera aqui na partida e vocês deixam like aí no chat, aí na live, galera. Bate aquele like, vamos bater 800, tá perto, quase 800. O Caio falou, minha primeira vez na live do Furipe, achei incrível, o chat é bem dinâmico. Eita. E o Furipe é bem legal. Sucesso pra você, Furipe, manda salve, te amo. Tamo junto, Caio, obrigado pelo carinho, obrigado a todo mundo que tá aparecendo no chat aí, vai. Trocando aquela ideia, valeu demais. Vou trocar o coisa. O coisa? O que tá ali, é o PYRC, não sei como é que é o nome dele. Ah, é o Paulo e Yuri que estavam aqui, não consegui pontuar, o Paulo e Yuri. Paulo, vou te tirar aqui, obrigado por ter jogado com a gente, Paulo. Deixa eu trocar aqui. O Miguel perguntou um negócio que é legal. Por que a Aurora veio e não um Blizzard? Porque tem mais controle de grupo. Boa. O Aurora veio. Eu queria dizer que apesar da gente ter perdido, eu fui pro Classe 2. Olha o Renanzo aí, tá, aí, mano, beleza? Tamo junto, moleque. Obrigado, Caio. Tá bom, e. Velho. Desculpa, você tem que ter 5 licenças de Pokémon. Você tem que ter 5 Pokémon comprado. Além de ser level 6, você tem que ter 5 Pokémon com você na sua conta. E é por isso que eu uso o Muscle Band, tá, galera? Por causa do Aurora veio. É isso aí. Fico batendo mais rápido, congelo mais rápido. Eu tô muito, muito confuso. O que o par de item no dado momento? Tem um vídeo no meu canal, mano, que saiu ontem, com Olivotech. Olha Olivotech, aí, equipe campeã, Elite 5, mano. Go Elite 5. Vai no vídeo de ontem, você vai ter dica do melhor pro player do Brasil, irmão. Olivotech, vai lá assistir, irmão. Não é possível, cara. Velho. Não é possível. Não é a Merchan. É a cal correta. Entendeu? É a melhor cal que você vai ter hoje. Deixa eu pegar a Django agora rapidinho. Deixa eu pegar a Django rapidão. Claro. Vou te mostrar aqui, Cadu. Nessa conta eu não tenho sexto homem. Nessa conta eu não tenho o Wigglytuff. É a conta da Laura essa. Mas é o que eu falei, mano. No dado momento eu tô me bugando mais com o fator. Cal do que com o fator o que fazer, tá ligado? Entendi, tipo, eu deixei de entregar vários momentos que eu estaria entregando normalmente, tá ligado? O momento bom pra gente pontuar é com o bloco do Zé, entendeu? É só saber fazer direito, é isso aí. É um momento bom quando eu fizer da maneira correta. É isso aí. Quando o Zé bota o bloco, aí fica mais fácil pra nós pontuar, entendeu? Imagina quando eu souber usar, quando esse momento chegar, vai ser muito bom. Mas o José ajuda muito no bloco, mano. Inclusive, Zé, vai de novo lá no bot. Eu vou. Vai lá que você tá ajudando muito. Eu vou, moleque. Acho que é isso. Acho que eu me descobri, agora eu sou Snorlax. Vai ser difícil cair com muita gente, é. Usa o Greninja. Eu queria ter o Greninja aqui, mas é muito caro. Essa conta é nova, galera. Gente, a gente tá jogando de conta nova, gente. A gente tá botando os bonequinhos do zero. É.
Eu uso Blastoise em lane, Blastoise você usa lá no bot, ou então você usa na jungle mesmo. Mano, tem que tá rolando uma pira que é mais ou menos o seguinte, velho. Mano. O boneco demora pra upar? Sim, então mete ele na jungle, vai subir rápido e é isso, tá ligado? É isso, é isso. Se o boneco tá forte o suficiente, a jungle pega muito XP e ele sobe mais rápido, que é a pira do Blastoise. Ou do Cinderace. Onde é Léo. Eu sou beginner, posso jogar? Claro que pode, a gente não tá... Pode entrar, pô, a gente tá com essas contas justamente pra isso, pra todo mundo poder jogar. Exatamente. 19 likes para 800, galera. Deixa o seu like aí que hoje 1K vem, hoje 1K vem. Obrigado, Samuel, obrigado, Sede, por terem seguido. Queria um all-arounder, qual eu compro? Lucario, né? Melhor all-arounder é o Lucario. Mas o Charizard tá muito bom também, tá? Mas tem que fazer ele obrigatoriamente na jungle, tá? Ô, ninguém fala ninguém fala do Machamp, hein, velho? Ó, Machamp também. Machamp pode ir na rota. Não precisa de jungle, não. Na rota ele é bom. Por causa do submission. Só queria dizer que o único capaz de parar a habilidade do Crustle com Score Shield é o submission do Machamp. Aprendi a Scolivotec ontem. Obrigado, Dennis. Perguntaram os itens do Lucario, já que a gente tá falando do Lucario, perguntaram os itens dele. Então, mano, o Lucario dá pra fazer... Ele é um boneco pra fazer muita build com ele. Mas o pessoal usa mais a Score Shield. Vem Zé, vamos tentar avançar. Se ficar ruim... Opa, em cima. Aqui, ó, vai. Fala, na Dumas. Aqui, ó. Vai correr, não. Boa, mas vai correr, sim. Agora abelha. A gente fica esperando a abelha aqui, ó. Nesse momento que ninguém pontua. Pontua aqui no bot, gente. Aqui no bot. O coelho aqui trollou de lá. O coelho dele trollou. O Augustinho aqui, ó. Oi, de Walker. Agora pega as abelhas. As abelhas é nossa. Ó, obrigado, chegou um Haunter agoniado aqui pra fazer alguma coisa, mas ele morre também. Ele não tem Rex ainda, não. Chegou Ninetales e tem o Scorpion. Agora, aqui. Eu acho que eu morro. Será que eu morro? Morre não? Não dava, mano. Eu ia morrer se eu ficasse. Não, você bate de longe, pô. Não, mas não dava. A Ninetales deles também bate de longe, velho. Obrigado por ter seguido aí, coxinha. Aí você tem um ponto. Você tem um ponto. Né? Confia. Saí correndo, mano. Ela podia virar em você, total. Mas o Zé tava tancando, né? Então, pô, vamos lá, né? Tá fazendo muita. Que eu sinto muita diferença também de quando eu tava jogando beta, velho. Nossa. Ah, esse bicho não morreu, mano? Eita. Como assim? Morreu. Nada caiu, tá de boa, tamo junto. Obrigado, Marcos. Que é isso? Ouvi um boneco vindo pra cá, mano. Que é isso aqui, mano? Moleque do. Ih, ó. Trollou o Slowbro, hein? Vai tomar, vou reportar, mano. Vou subir o Brocadu, o Slowbrocadu. Eu solando 3, ninguém falou nada, não, né? Que isso, velho. As abelhas é nossa. O Slowbrocadu, gente. Me ajuda aqui, mano. Vira, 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 vira aqui toda hora, velho. Vira nele. Pode. Eu não tenho vida pra virar, não, velho. Ó, esse Scorbunny aqui vai morrer, hein? Quer matar o Furipe? Ao lado do Furipe. Você bate de longe. Não, isso meio... tudo bem, mas o cara tem gap closer, né, velho? Quase como ruim. Agora vou descer lá. Puta, eu queria entregar, mano. Você não consegue ajudar a entregar, não? Ou vai... Vamos priorizar lá o Dread. Vem Dread não. Tem muito ponto na minha lane, velho. O Dreadnought tá fedendo, ninguém vai nele, por quê? Falta só a Ninetales ali, que tá meio de olho. Vem marcar, Zé. Vai lá proteger beleza, que a gente faz aqui. Derretemos. Não, aqui, já foi. Ah. Mano, agora eu vou subir. De novo, velho. Crente que eu tinha um bloco, eu tava com coisa. Tem três aí, perfeito. Que aí vai, aqui tem 3 contra 2, então. Ganhamos já, ó. Pontua. Eu tenho 40. Você tinha 40. Ah, já foi, vamos. Vou botar aqui. Acho que dá pra botar aqui, hein? Nossa, o Zé tá jogando muito, mano. Olha o Zé, ele vai botar. É que eu sou ousado. Caraca, o Zé tá jogando demais. Já tamo aqui, ó. Eles fizeram. Ó, eles fizeram o Rotom, então já vira aqui e faz nas costas dele o quarentão, ó. Gui, a gente tá sem fila hoje, não dá pra controlar porque são 3 chats ao mesmo tempo. Então, assim, quando abrir espaço, tenta entrar, você precisa ser rápido.
O Gengar deles veio em mim de graça. Não tinha ponto, nada, mas em 3 eles estão tentando empurrar bot, mas eles estão com pouco ponto. Eles estão tentando empurrar bot com pouco ponto. Segura aí, Zé, que eu tô chegando. Eu tô segurando, tá voltando já? Tô segurando com a barreira aqui. Vou já voltar, tô só garantido das abelhas. Obrigado, Guilherme Prado. Vou fazer a jungle, relaxou. Já vou já dar uma hora pro chat, galera, porque a gente tá frenético aqui na ranqueada. Tô tentando agradecer só os follows, só pra não passar. Eles fizeram abelha aqui. Deixa, Zé. Eu preciso farmar um pouco. Só defende aí, só defende. Tô aqui. Farma aí. Tô de boa. Pode ir na farmácia. Mas... Filipe, obrigado pelos 30 bits. Obrigado, Filipe. Bora botar esse teu 40 lá. Pelo Cadu. Amor de Deus, velho. Não, vou forçar aí. Vai ter 3 aqui de novo, tá? Não, eu vou forçar aí. Não, Emerald, nunca joguei nenhum outro MOBA. Esse é o meu primeiro MOBA. Gente, fica de olho no Dreadnought que eu vou no top ajudar aqui, ó. Tá. Tô de olho aqui, ó. Cheguei. Bora lá. Eu queria pegar level 10, cara. Tá osso. Pode isso, nele, Fran. É isso aí. Fala. Eu não tenho flash. Puta comigo. Tô aqui, tô caetando. E Veloso. God. Passou despercebido, graças a Deus. Mata ele primeiro. Ele lutou, foi. Acho que ele lutou. Coxinha, Jigglypuff. Bora. Eles estão indo lá em cima, Pontou logo, Cadu, melhor. Melhor. Uhum. Fizeram o Dreadnought? Tá quase. Estamos quase, falta pouco. Beleza. Fizemos. Aqui, ó. Fizemos. Pronto, patrão, fizemos. Vou roubando a jungle dele. Dá pra empurrar, pai. Dá pra ir? Dá pra empurrar. Pode ir, que a luta vai ser aqui em cima, aí vocês fazem aí safe. Tá, eu faleci aqui. Botei pro lado errado. Mano, os caras estão dando muita prioridade, tipo, aqui em cima. Estão toda hora 3, 4, e agora viraram aqui. Vocês têm a parte de baixo do mapa livre, tranquilo, velho. Peraí que eu vou ter que voltar. Eu vou ter que ir base, Zé. Tive que te deixar. Não, tudo bem, tá. Tô acostumado. Pode deixar. Pelo menos dessa vez é pra um bonitinho. Eles vão descer. Acho que o Abyssal vai descer pra pontuar aí. Ó, o Gengar. Ah, o Gengar ali. Faz bastante sentido. Imaginei que o Gengar descer. Não vai pontuar, não. Não vai pontuar, não. Aqui essa não. Essa build de Snorlax tá quebrada. Gente, a minha build do Snorlax é... Aqui. Leftovers, Flutson. É muito nada a ver. Não é a build. Tô usando o que tem. Seguinte, força aí que eu vou solar o Rotom, então. Força aí vocês aí. Não rolei no chão. Defende aí. Tá fazendo aqui o Rotom. Caiu o Snorlax. Estou sem defesa. Só luta de boa. É isso, galera. Vamos. Olha esse Caduzinho enfiando um triple kill aqui no bot. Topzera. Segundo, mas não entrega ponto, cara. Eita, meu Deus. Não, vamos entregar agora. Vai. Eu vou morrer. Eu vou voltar. Vamos entregar. Ó, os Snorlax deles acho que vai me ajudar a voltar pra base. Ou o Cinderace, alguém vai me ajudar. Eu vou voltar também. Só recua. Eu vou voltar também. A Nighter de lá, o nome dele é... Voltei também. Gabriel HD, será que é fã do canal? Ó! Oh, obrigado, João, do Ganso e Sonic, por terem seguido. Deixa eu voltar. O HD ali, eu também acho que é. Ih, agora me mataram. É isso. A gente não precisa fazer esse último dread, não. Esse é o segundo dia dessa conta, Play, porque ela só foi usada uma vez. E, Laura, ele tá de abacaxi na tua conta. Na minha, eu não tenho a roupa de abacaxi. Ó, tô aqui embaixo. Se quiser fazer o dread... Vai fazer? Bora, eu tô aqui embaixo também, bora. O Abyssal vai pôr pra frente lá. Em cima. Vou tentar defender. Não deu. Cadu, vai pontuar top, vai pontuar top. Vai pontuar top, Cadu. Tô tentando, mas eu acho que eu vou ser parado pelo coisa lá. Eles vão roubar esse dread, não, hein? Eles vão roubar, roubaram. Ah, roubaram. Putz, aí... Mas aí... Mas tamo ganhando. Eu morri. Não, mas agora eles vão levar top. Eles vão levar bot. Eu vou tentar impedir aqui, mas Boa. Tá, mas eu levei top aqui também. Mano, boa, Cadu, boa, Cadu. Leva aí que tem os caras tudo em mim aqui. Foi. Beleza. Queria agradecer porque a gente bateu 200 pessoas aqui na Twitch agora. Obrigado, gente. Eles vão subir tudo rápido. Eu tô indo. Tô com ult, hein. Ó, já estão lá. E vão estourar os rápidos, gente. Tô chegando. Vem todo mundo. Eu não faço essa play, tô morto. Fizeram. Deixa eu ficar aqui, eu vou ficar aqui embaixo. Mata eles ou pontua, um dos dois. Eu não tenho nada pra pontuar, eu tô parado aqui. Ó, o Gengar tá vindo. Então mata os caras. Tô tentando segurar o Gengar e o Abyssal. Nossa, aqui. Mano do céu, meu controle me atrapalhando aqui, velho. Matei um, matou outro. Morreu. Beleza, mata outro também.
Agora pontua que tem, pontua que tem Cristo 200 Mortos. Lá em cima, 200 lá em cima. Meu amigo. Só falta os Snorlax deles. É, eu acho que esses atos aí... Morreu, matamos Snorlax. É só, mano, tem que proteger, velho. Rezar. Arthur, eu não mano, sei. Mano, eu vou tentar Obrigado. Pontuar, eu vou tentar pontuar. Pontuei 40, relaxou, mano. Eu agora volta, defende, volta, defende, volta. Defende. Eu tô indo tentar pontuar. Tô tentando pontuar também. Obrigado a todo mundo que seguiu, gente. Já vou agradecer direitinho, obrigado. 8 segundos pra mim. Depois a gente vê. Não dá pra pontuar, tem não. Tem 3 aqui, tem 3 aqui. Obrigado, Delano, da Vatarius e Zazareida. Obrigado, obrigado, obrigado. Não vai dar, gente. E organismo vivo também, não, você obrigado. Não vai conseguir pontuar aí. Impossível, mano. Tem todo mundo batendo em você. Não dá. Não vai dar. A gente vai só defender e 15 segundos pra terminar, é isso. Tem que torcer pra ver se aqueles 40 que eu botei levou a partida. Eu vai acho levar, que vai levou, levar, hein? Vai levar, vai levar. Eles pontuaram no meio? Vocês viram? Não conseguiram não. Não, então, no meio não deixou. Meu então, Deus, meu Deus. Baixo no pontuação. Meu Deus, não, meu foi Deus. Quatro, foi 4 aqui embaixo. Ganhamos, confia. Nossa! Aê, moleque, ele é gente. Meu amigo. Reescrevendo cê metas. Cê é louco. Próximo meta é Snorlax de Leftovers, hein, gente? Cê é louco. Gente, aquele momento que eu dou o like aqui. Dando o like aqui pra galera. Good job, vocês dão like na live, hein? Olha só. Pronto. Endzão. Classe 2, nível 8. Cê é louco, olha isso, galera. Farmamos demais nossa conta nessa live, demais. Foi incrível, galera. Farmamos muito nossa conta. Teve top, top demais. Queria agradecer todo mundo, gente, que participou da live. Muito obrigado. Só pedir pra vocês agora, a gente que encerrar a live. Olha aqui, ó. Gol E5, Gol Elite 5, galera. Usa a hashtag Gol Elite 5, que é o nosso time, tá? Olha só, um salve pro Mauri, pro Léo, pra Nina. Muito obrigado, Nina, por mais uma vez segurar o chat. O Eduardo, conhece algum lugar pra montar time? Quero fazer a missão do Zero Hora, 32 vitórias. Eduardo, dá uma olhada nos grupos de Discord. Fala, Samuel, tudo bem? O Jonas, o Raio. Olha só, galera, todo mundo aí, Léo. Olivotec, meu querido Olivotec, eu vou colocar você como admin aqui só pra eu te ver. Diferenciado, tá? Não tem obrigação nenhuma, não. É só pra ver quando você aparecer por aqui. Gol Elite 5, galera. Nosso time, olha aí. Só vamos. Gameplay Nato, Eduardo, Jonas Rafael, Matheus, Maurício, Sem Rumo, Luciano Fidelis. Galera, a gente vai encerrando a live por aqui. Os meninos vão continuar a live, tá? Então, vocês que estão aqui quiserem ir pro Estação HD, vai pro Estação HD ou vai pra Twitch do Zé Renacho. Twitch... lá no Zé Renacho. Vamos pra lá? Quer ver? Eu vou mandar vocês pra lá, ó. Ó. Eu vou flodar o link do Zé aqui no chat. Ó. Agora você manda aqui, Zé. Zé não. Ô, Olivotec. Eu tô falando do Zé. Agora, Olivotec, você manda aqui. Agora você é God. Pronto. Tá aí, galera. Vambora. Todo mundo lá pro Zé Renacho. Invasão positiva do bonde dos furecas. Beleza? Partiu, Zé Renacho. Muito obrigado pra todo mundo que participou da live. Amanhã estaremos de volta? Pode ser que sim, pode ser que não. Vou ficando por aqui, tamo junto, grande abraço pra vocês e Gol Elite 5, tamo junto, galera. Valeu, até a próxima live, grande abraço!